Atenção emissoras que integram a rede FPI. A primeira rede só com rádios da internet. Top de 5 segundos para a formação da rede. O mundo ouve. O mundo ouve. O mundo ouve. Rede FPI, a primeira rede de rádios só com rádios da internet. Jarbas Duarte, o gol mais longo e emocionante do rádio. Jarbas Duarte, o maior gol do Brasil. Brasil! Olha que boa bola, ultrapassa a metade que vira o gramado, acesse o ataque, compartilhe a jogada. Vem cruzamento na entrada da grande área, passou, na cara do gol, foi fora. É falta, autoriza o árbitro, vai fazer, fez. Futebol ao vivo, oferecimento. McDonald's, Brunella, frango assado, batata inglesa, Burger King, Habib's e Ragazzo, Subway, Bookstore La Selva, o Boticário, Supermercado Dia, Autoposto Shell, Loterias da Caixa. São marcas consagradas do Road Shopping. O shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Road Shopping. Tudo o que você precisa em um só lugar. Segal, a peça original do seu automóvel. Anglo e Tu, porque tudo começa na sala de aula. Duarte. Boa tarde, ouvintes do Brasil. Tá tudo bem por aí? Em campo outra vez, a equipe esportiva mais ouvida no Brasil pelo aplicativo. Já já tem bola rolando aqui no estádio Heriberto Wilson, Criciúma. Tem Criciúma em São Paulo. É o Campeonato Brasileiro para você que curte a nossa transmissão. A galera do Criciúma já tá por aqui, ó. Marcando presença, empurrando o time. Já já a bola vai rolar nos dois times escalados, definidos. Olha o hino do Criciúma aí, ó. O Criciúma escalado com Bruno, Eduardo, Joelson, Fábio Ferreira e Giovani, Rodrigo Souza, João Vitor e Kleber Santana, Roger Gaúcho, Souza e Luca. O São Paulo também deferindo escalado, amigo torcedor aqui no estádio de Beto Ilse. Vamos escalar o tricolor, escalado definido. Rogério Ceni, Hudson, Lucão, Edson, Silvio, Álvaro Pereira, Denilson, Maicon, Michel Bastos e Ganso, Allan Kardec e Luiz Fabiano. Deilson Fernando Freitas da Silva é o árbitro do jogo. Ele que vai comandar, amigo torcedor. Aqui em Criciúma, aliás, por falar em arbitragem, deixa eu saber do nosso querido Guga, Gustavo Benato, nosso comentarista de arbitragem, o que é que pensa desse apitador aí? Alô, Guga! Boa tarde, Jarbas. Criciúma e São Paulo terá o árbitro Deilson Fernando Freitas, que a partir do ano que vem será árbitro FIFA. É um jogo onde o São Paulo vai estar muito desfalcado, vai estar bem... Com problema, Guga? Sim, o Kaká vai estar bem desfalcado mesmo. Por isso, eu acho que vai empatar o jogo em Criciúma. Um grande abraço. Um abraço, Guga. Gustavo Benato vai ficar em cima do muro então, Guga? É isso aí? Tá tudo pronto, amigo torcedor. A bola vai rolar já já e você sabe toda a emoção do Campeonato Brasileiro. Hora certa em Criciúma, 5:02 da tarde no meu relógio que não para. Eu não sei como acaba, mas sei como começa. Raze Mendonça, a mudança começou. Rola a bola e rola o gol. Rola
Chapa. Duarte. Vem aí, Jarbas Duarte, a voz da internet. Pois é, sou eu. Tô aqui, ó, pela rede FPI, a primeira rede de rádio só com raros da internet. O comando, você sabe, é da Rádio Futebol ao Vivo. Aqui na metade do campo, a tentativa de bola do Souza. Tá impedido o cara logo no comecinho do jogo. Rogério Ceni já vai pro levantamento de bola. Ele mesmo, Ceni, vai pra cobrança. Bota essa bola pro campo no ataque. Apareceu o Michel Bastos. Tocou na bola, caminhou de novo pela direita. O Verizinho. Ela ficou de novo aqui na direita pro time do São Paulo tocar na bola. No comecinho do jogo, amigo internauta. Amigos que marcam presença no nosso Facebook, cadê o Marco Antônio? Um abraço pra você, Marco. Tá dizendo aqui 2-0 pro São Paulo. Ulisses navega em Ribeirão Preto, tá ligado? Alô, Ulisses. De São Paulo vence também. Pedrinho tá em Torre de Pedra, tá ligado aqui. Giovani na bola, dominou, perna direita na bola, insiste na marcação, tentou levantamento de bola pra entrada da grande área. Vem Fábio Ferreira. Ele faz a cobertura, movimentação de bola outra vez aqui para a tentativa de Rodrigo Souza. Abre Rodrigo, abre um pouco além da metade do campo, tentou disparar para o gol, disparou, ela ficou de novo na zaga. Aqui pela direita para o time do Criciúma tocar na bola do campo de defesa. O jogo está começando só, hein? Começou numa velocidade. João Vitor tocou na bola, caminhou de novo pela direita. Empurrou além da metade do campo. Lá vem Giovani, levantou para o Souza, para a entrada da grande área, tirou para o gol. Lá vai entrando, saiu Rogério com os pés. Empurra para fora, que belo lance, hein? O Roger Gaúcho por pouco fez o gol. Nossos convidados pelo WhatsApp. Alô, Luiz Cremonese. Olá, Jarbas e ouvintes, boa tarde. Luiz Carlos Cremonese desejando aí uma excelente transmissão e um excelente jogo a todos. Obrigado a todos pela audiência. Estamos aí aguardando perguntas, né? Obrigado a todos aqueles que têm questionado, esclarecido suas dúvidas também aqui pela Rádio Futebol ao Vivo. Jarbas Duarte, o homem do gol, boa transmissão e estamos aqui à disposição de todos. Boa tarde. Obrigado, Cremonese. O Luiz sempre trazendo aqui novidades, né? Afinal de contas, a preocupação de quem é jornalista, está acontecendo uma manifestação em São Paulo, na Paulista, aconteceu, vai acontecer, já já a gente fica sabendo mais sobre isso. Pode pintar um impeachment da Dilma, é isso? Rapaz, essa é nova, hein? Aqui volta, ou não existe nada disso. Volta pela ponta esquerda, aparece pela direita o Rizinho, tocou na bola o João, foi para Hudson cobrar aqui pela direita do campo de defesa. Três voltas do ponteiro da primeira etapa. Nada de gols, amigo torcedor, você navegando e curtindo a minha transmissão pela rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios na internet. E você sabe, o comando é da Rádio Futebol ao Vivo. Aqui volta pela metade do campo outra vez o time do Criciúma, que aproveita as oportunidades aqui pelo corredor central, tudo pela esquerda, arrumou para a tentativa de Kleber. Kleber movimenta, levanta a cabeça, lá vem no comecinho do jogo o Criciúma, o time de Santa Catarina, quase o desvio aqui, ficou de novo na zaga, pela direita do campo de defesa. Para você que navega, para você que curte o futebol ao vivo, obrigado, gente, pela audiência. É sempre um prazer ter você por aqui navegando comigo. O Álvaro Pereira tomou um pisão agora do Souza, né? Chegou o Souza botando ali o pé direito na bola e acabou, amigo torcedor, quase que contundindo o cara, né? Tem gol com 4 voltas do ponteiro, quase 5. Jogo tem, bola rolando, amigo torcedor, tem bola na rede, amigo torcedor. Pra você que navega comigo aqui, Cruzeiro 1, Botafogo 0. O Cruzeiro não tem jeito, né? Fala a verdade, o Cruzeiro não tem jeito, começa já muito bem, amigo torcedor. Para você que navega comigo aqui, o Criciúma vai sair jogando outra vez. Aqui na direita, amigo torcedor, campo de defesa. Para você navegando e curtindo a nossa transmissão, deixa eu pegar aqui um boa tarde no Marcelo Santos. Alô, Marcelo Santos, liga lá, Marcelo. Legal, Jarbas, abraço a você, ao ouvinte ligado em mais uma transmissão da rede FPI. Gilmar Dalpozo não é mais treinador do Criciúma. Agora, Toninho Cecílio é que tem a responsabilidade de dirigir o Criciúma, talvez até o final da competição. A gente nunca pode dizer isso no futebol, nem né? Fala, mas fala. Essa é a expectativa neste compromisso hoje diante do Tricolor. E o Tricolor chegou com muita festa ontem aqui em Criciúma, né, Jarbas? Chegou por volta das 3 horas da tarde. Muitos torcedores receberam a equipe paulista no aeroporto com muita festa e muita foto. Vamos ver o que acontece hoje
dentro de campo. Vamos ver, Marcelo, mais um grande jogo para você pela Rede FPI. Você ouviu a marca de 5. Atenção, amigo torcedor. Vou girar o tempo e placar do aplicativo campeão do Brasil. Rafa Mendonça, a mudança começou. Tô girando o placar, amigo torcedor. Agora 7 voltas. Girando o placar da primeira etapa. Em Santa Catarina, Criciúma, em São Paulo, 0-0. Futebol ao vivo. Oferecimento Clínica Odontológica Wells. Projeto Cari Zero, porque seu filho merece. Assista ao vídeo. O mundo te vê num clique. Criamos vídeos para as redes sociais. O que você quer que eles ouçam? Vem aí, Jarbas Duarte, a voz da internet. Pois é, sou eu, tô aqui, ó, pela Rede FPI, a primeira rede de rádio, só com caros da internet, navegando e curtindo a minha transmissão. Quem que tá comandando o apito aqui, Marcelo? Apita Delson Fernando Freitas da Silva, ele é do Pará, auxiliado por Márcio Eustáquio Santiago, de Minas Gerais, e por Márcio Gleidson Correia Dias, também do Pará, Jarbas. Muito bem, Marcelo, comigo na transmissão. Placar de 0-0, só tá começando o jogo, amigo torcedor, no Iberto Wilson, Criciúma. Metade do campo sai jogando outra vez, amigo torcedor, o time do São Paulo. Aparece Denilson de Pompenta de novo ali na metade do campo, só no comecinho do jogo. Alô Edgar, alô Flávio, alô Renatinho, um abraço, estão ligados aqui na minha transmissão. Voltou pela direita, o Lizinho fica de novo na direita, campo de defesa. Alô Elaine, alô Lia, alô Carminha, alô Elias Awad, amigo jornalista Elias também ligado. Elias que tem uma declaração essa semana, né? Tá largando um pouco assim o jornalismo, que agora o cara pegou como escritor, né? O cara tem 10 livros já editados e vendidos, né, Elias? Um abraço pra você, cara do tamanho do Brasil. Metade do campo, volta outra vez aqui pela direita, o time do Criciúma. Rodrigo Souza toca na bola, caminho, empurra para João. João Vitor tocou na bola, caminho, voltou, chega Ganso. No corredor central, tocando na bola outra vez, amigo torcedor. Caminhando na esquerda para a direita, levantamento solto aqui pelo corredor central. Houve uma falta. A primeira falta do São Paulo aqui. Jogo está parado de novo na direita, campo de defesa. Alô, Luiz Cremonese. Oi, Luiz. Pois é, Jarbas, voltando então no questionamento aí do impeachment, nós tivemos aí nesse sábado, dia 1º, cerca de 1.000 pessoas reunidas na Avenida Paulista. Na verdade, haviam 100 mil, a expectativa era para 100 mil pessoas, imagina, e nós tivemos 1.000 pessoas só pedindo aí o impeachment da Dilma e que as Forças Armadas retomem. Isso é muito absurdo, né, Jarbas? Isso não existe. Democracia não é isso, ninguém. São Paulo, que é a parte intelectual aí do sistema votante, demonstrou que nós não somos contra o socialismo, nós não somos burgueses, nós não somos nada disso. Nós simplesmente somos contra pessoas que se apropriam do erário público para poder se beneficiar a família, né? Afinal, a família de Lula e a família de Dilma agora estão todos ricos, aí são empresários, e quando eles começaram o governo, não tinham absolutamente grandes fortunas. É verdade, quase nada, né, Cremonese? Luiz Cremonese, comigo aqui! Placar de 0-0, a gente vai explicando essas coisas que vão acontecendo para você que está fora do país. A gente sempre acrescenta aqui que 75% da nossa audiência é fora do Brasil, todo mundo preocupado com isso. 0-0, nada de gols em Criciúma, amigo torcedor, Criciúma e São Paulo pelo Campeonato Brasileiro da temporada 2014. Aqui voltou pela metade do campo de novo o time do Criciúma, bombentando quase na marca de 10 voltas do ponteiro da primeira etapa, 0-0. E o Rogério Ceni vai dando adeus, torcedor, muitos torcedores aqui, Marcelo, perguntando: é o último jogo? É a última jornada? Como é que fica? Vai dando adeus mesmo o Rogério Ceni, Marcelo? Está se aproximando, né, Jarba? Se nada mudar, Rogério Ceni se despede do São Paulo no final deste ano. Tem gente acreditando que o São Paulo, conseguindo uma vaga para a Libertadores no próximo ano, que o Rogério possa vir retardar esta parada dele no futebol. Eu acho que não. O Rogério está muito decidido e diz que esse é o seu último ano. Mas vamos aguardar, né?
Faltam 7 rodadas? Ah, não sei não, viu, Jardas? É verdade, rapaz. Placar de 0-0. Vem aí uma cobrança de falta para o time do Criciúma. Levantamento para a entrada da grande área. Subiu o Alan. Ela fica fora da grande área para o Álvaro Pereira. Botou um bicão na bola. Ela vai ficar aqui na direita, campo de defesa. Ó, combino com você. Logo mais no intervalo estará de volta Luiz Cremonese falando um pouco mais dessa possibilidade ou não do impeachment. Vou falar um pouquinho de política para você que navega comigo. Vem Souza. Dominou o levantamento na entrada da grande área. Passou pelo Luca. A bola ficou na zaga. Voltou pro João. Aperta o Criciúma. 0-0 de calcanhar. Eduardo cruzou na entrada da grande área. Perna direita. Tirou pro gol. Longe do gol. Ouviu aí? A marca de 10 voltas do ponteiro da etapa primeira, amigo torcedor. Atenção, porque eu vou girar o tempo e o placar do aplicativo mais ouvido no Brasil. 10 passados, primeira etapa. Girando o placar. Campeonato Brasileiro, vou girar o tempo e o placar, amigo torcedor, em nome de Girafas e Tu, Lanches e Grelhados. Santos fez gol, mas não valeu. Gabigol foi pra rede, mas anulado o gol. 0-0 lá, Santos e Inter. Aqui em Criciúma, Criciúma e São Paulo, 0-0. Futebol ao vivo. Oferecimento McDonald's, frango assado. São marcas consagradas do Road Shopping. O shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Road Shopping, tudo o que você precisa em um só lugar. Futebol. Não mude de sintonia. O que você gosta de ouvir? Gosta de ouvir. Jamais. O narrador exclusivo que traz emoção. Pois é, sou eu. Tô aqui, ó, pela rede FPI, comandando as emoções na Mactube FM de Perdões. Alô, Mactube! Um abraço para Alessandro, ligado aqui, Alessandro Roberto, ligado na minha transmissão no Dial Mactube FM. Aliás, manda um alô pra gente aqui, Alessandro, pelo WhatsApp. Aliás, se você quiser mandar um alô pra gente pelo WhatsApp, pega um papel, uma caneta para você anotar o nosso número, para você mandar um alô onde curte a nossa transmissão esportiva pela rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios da internet. Alô, Renato de Oliveira, alô, Itu! Estou te ouvindo muito bem aqui, Itu. Infelizmente, aqui a gente está só procurando água. Não tem outra coisa a fazer. A gente sai e fica procurando água quando não tromba com algum caminhão de água. É o que tínhamos para hoje, Jardas. Um abraço. Um abraço, Renato. Que coisa, hein? Que sofre o povo de Itu, hein? Renato está saindo para procurar água. E a chuva que deu sexta-feira, hein? Caiu um pé d'água, meu, só que, né, não deu nem para, nem como diria aquela frase marcante, não deu nem pro gasto. 0-0, Criciúma em São Paulo, é o Campeonato Brasileiro, amigo torcedor, para você que navega comigo. Aqui aparece pela metade do campo de novo o time do São Paulo. Lá vem o tricolor. O São Paulo aperta. O Lucão pediu lá da entrada da grande área pelo corredor central. Ficou de novo na zaga. Aqui pela direita, amigo torcedor, campo de defesa. Navegando e curtindo a minha transmissão. Aparece pelo corredor central. Solta a bola de novo pela direita. Aparece o São Paulo. Voltou Michel Bastos. Escapa da marcação. Estamos caminhando para a marca de 15 voltas do ponteiro. Etapa primeira, 0-0. Voltou. Ganso na bola. Empurrou. Luiz Fabiano pediu. Ela acaba voltando pela direita para o time do Criciúma. Giovani toca na bola. Caminha pela direita lá o Luca. Luca recuperou, voltou o atacante, empurra para o Rodrigo Souza. Rodrigo domina pela metade do campo, pelo corredor central. Kleber vem com ele para apoio. Cruz escapou da marcação, caiu, levantou. Preferiu voltar do campo de defesa para o Fábio. Domina no campo de defesa o time de Santa Catarina. Aqui na direita, amigo torcedor, campo de defesa. Só está começando o jogo. E você navegando comigo. Alguns internautas perguntando aqui, ô Jabo, você não transmite futebol feminino, não? Eles querem saber, Marcelo, tem futebol feminino? Tá definida assim, Jarbas, a competição, o torneio internacional feminino que acontecerá em Brasília, né? Ah, o Brasil vai estrear no dia 10 de dezembro contra a equipe da Argentina. O jogo será às 9 horas e 50 minutos. A competição vai do dia 10 ao dia 21 de dezembro, encerrando assim o calendário do futebol. Muito bem. Aliás, esse calendário, né?
A gente vai falar com esses caras que coordenam o esporte. Ah, não dá por causa do calendário. Esse calendário manda em tudo, hein? O Cruzeiro faz 2-0 no Botafogo. Que coisa, hein? O negócio tá fácil lá, né? E o Cruzeiro cada vez vai pulando pra cima, né? A distância entre o São Paulo chega a 64 pontos. O São Paulo empatando tá com 57. A vantagem é de 7 pontos pra cima do São Paulo. São Paulo volta pela direita, a posse de bola volta com São Paulo para o campo de ataque. Lá vem Luiz. Luiz Fabiano dominou, perna direita na bola, vai fazer, tirou pro gol, bola vai fora. Olhando para a tela do computador, passou à direita do goleiro Bruno, à direita do seu mouse. Mas que bola, hein, gente? Pelo amor de Deus. Ele ameaçou de passar, mas resolveu arriscar para o gol, mas passou à direita do goleiro, foi fora. Tiro de meta, está apontando o árbitro. Você está ouvindo aí a marca de 15 voltas do ponteiro, amigo torcedor, 15 voltas da primeira etapa. Vou girar o tempo e o placar do Campeonato Brasileiro no aplicativo Campeão de Esportes do Brasil. 16 passados, primeira etapa. Girando o placar. Heriberto Wilson e Criciúma, Criciúma e São Paulo, 0-0. Futebol ao vivo. Oferecimento Clínica Odontológica Wells, Projeto Cari Zero, porque seu filho merece. Assista ao vídeo, o mundo te vê num clique. Criamos vídeos para as redes sociais. O que você quer que eles ouçam? Vem aí, Jarbas Duarte, a voz da internet. Pois é, sou eu, tô aqui, ó. Na JN Esportes Mato Grosso, time comandado pelo Rodrigo Sérgio lá em Cuiabá. Alô, Rodrigão! Abraço para o Anselmo, para a Isabela, para a família toda aí, ligada na minha transmissão através da JN Esportes Mato Grosso, retransmitindo meu som. Clubeweb.net do José Siebres. Um abraço, Zé. Galera Gol do Rui, JN Esportes retransmitindo o nosso som através da ST Esporte do J Alves. Alô, Jotinha! Eu estou esperando aqui a mensagem do amigo. Aqui voltou o time do Criciúma pela metade do campo, tocou na bola o Rodrigo. Rodrigo abre um pouco mais ali na metade do campo, pede lá o Kleber Santana, movimentação de bola com o time do São Paulo que pega o rebote. Voltou Álvaro Pereira, vem pela esquerda, campo de defesa. 0 a 0, nada de gols. O São Paulo voltou, Hudson pela direita, Luca deu em cima do cara. O Verizinho, ela foi pela linha lateral, arremesso manual. E o Luca deu ali um estressinho, né? Ficou estressado o rapaz. O árbitro Delson Fernando Freitas da Silva, nome cumprido do Xizão, né? Que é da Paraíba, ficou também ali chamando a atenção do atacante do time do Criciúma para ele baixar um pouquinho mais a bola. Quase 20, o tempo vai passando, amigo torcedor. Navegando pelo Face, mandando um alô pra gente. Alô, Luiz Antônio, um abraço. Alô, Laura. Alô, Thomas. Alô, Valtinho Paradela. Grande Walter Paradela em Campinas, Milve. Ouvindo lá a nossa transmissão, um abraço, Paradela. Alô, Bruno. Alô, Fábio. Ligado aqui o Ademir Miron, também ligado na minha transmissão. A Flavinha Marinho mandou um alô também. Alô, Flávia. Alô, Celeste. Alô, Adriana Banques. Um abraço, gente do tamanho do Brasil. Obrigado pela audiência. A quantidade de internautas que já fizeram aí, já baixaram o download, né, fizeram um download, já baixaram o nosso aplicativo, tanto para iOS como para Android, né? Muita gente. Aqui voltou o time do Criciúma, pela metade do campo, o time de Santa Catarina tocou na bola pelo lado esquerdo, apareceu o atacante Luca, Luca dominou, tem ganso pela frente, cima na marcação, Michel Bastos recuperou, voltou São Paulo, apareceu Edu no meio do caminho, Eduardo, lateral do Criciúma, abre Coutinho, abre para o número 5, Rodrigo Souza. Rodrigo tentou fazer a ligação, chegou Michel, não saiu para a lateral, voltou pela direita, empurra, mas aí na hora de chegar o Eduardo se perde na bola, aparece Michael, recupera, movimenta de novo pela direita, amigo torcedor, e lá vem o Luiz, lançou para o tentativo do Luiz Fabiano, errou aí o passe. Tinha um 2, 3, era 2 aqui, ele errou o passe. Ela vai ficar outra vez para o time do Criciúma tocar na bola, campo de defesa. Para você que navega, para você que curte a minha transmissão aqui pelo aplicativo ou pelo notebook, né? Você que está no note aí curtindo pelo site, radiofutebolalvivo.com.br. Obrigado, gente. E muita gente ainda curtindo pelo aplicativo Tunin, né?
Vem Paulo, levantamento de bola, chegou Hudson para cortar a trajetória da bola, a marcação foi solta, botou o pé direito na bola, estica lá na entrada da grande área, quase lá, além da metade do campo. João chegou primeiro, dominou João Vitor, aparece o Criciúma, empurra para Kardec, um force demais, ela vai ficar do campo de defesa. Na marca de 23, vem São Paulo, dominou Luiz para tentativa de Baico, escapou da marcação, perna direita na bola, arrumou para entrada da grande área, Allan Kardec tocou na bola de novo para o gol, ela foi fora! Luiz com o Michael e o Michel arriou, né? Arremessou para o gol, mas aí a coisa foi realmente muito fácil para chegar, né? Apesar da tentativa boa do São Paulo, por pouco essa aí. Você reparou, não sei se você está vendo o jogo comigo pela TV aí, a zaga do Criciúma ficou fechadinha, né? Não deixou passar. E o São Paulo, por pouco, aproveita a primeira oportunidade de gol, amigo torcedor. 0 a 0. Quase 25, o tempo vai passando. O tempo vai passando. Mactube FM de Perdões retransmitindo meu som. Um abraço pro André, pro Flávio. O Marco Arello ligado na minha transmissão. Um abraço, gente de Perdões, ligados na minha transmissão. Aparece pela metade do campo Eduardo. Eduardo caminha, levanta a cabeça, olha o posicionamento de cada companheiro. Voltou Luiz Fabiano. Escapa da marcação, ela vem pra, de cabeça para cabeça. Voltou o Joilson. Meteu a testa na bola, chegou para cortar o Michael. Recupera pro time do São Paulo, toca na bola pela metade do campo. Abriu um pouco mais à frente o Michel. Perdeu. Giovani pegou o remate, dominou pro Luca. Vem Criciúma, tentou na entrada da grande área. Chegou a zaga São Paulina. Michel cortou, recuou, preferiu voltar essa bola pela direita, quase na marca de 25. O tempo vai passando, amigo torcedor. 0 a 0, nada de gols. Cruzeiro vai vencendo lá, o São Paulo vai aumentando a diferença do primeiro colocado. Michel Bastos dominou pela direita, evitou a saída, dominou em cima da marcação. 2 na cola, empurra pela direita. Na hora de bater pro gol, Giovani. O árbitro diz que aí apenas o Michel Bastos enrolou todo, ela foi pela linha lateral, o arremesso manual. Vai ficar para o time do Criciúma tocar na bola aqui pela direita, campo de defesa. O jogo está um pouco melhor para o São Paulo, né? Estou vendo mais tocar a bola, mais ofensivo o São Paulo. O Criciúma sempre fechadinho. São Paulo pega a bola, o Criciúma se fecha. Está mais ou menos assim. Então, São Paulo tem que dar aquela, né, aquele contra-golpe, aquela surpreendida para poder abrir o placar. Alô, Paulinho! Mogi das Cruzes, ligado São Paulino. Paulinho ligado na minha transmissão. Um abraço do tamanho do Brasil. Metade do campo vai sair jogando, você vai ouvir já já a marca de 25 voltas do ponteiro. O tempo vai passando, amigo torcedor. Estamos partindo já para meia hora da primeira etapa em Criciúma, aqui no estádio Heriberto Wilson. Vem chegando gente ainda, cara. Ainda vem chegando gente. Placar de 0 a 0. O meu enviado no meio da galera. A torcida do Criciúma é um negócio espetacular. Olha o que canta, o que dança, o que pula. Jogo tá parado, o Luca tá caído, o atacante do time do Criciúma. A torcida vai fazendo o clima. O meu enviado no meio da galera, amigo torcedor. Atenção pro tempo e o placar do Campeonato Brasileiro no aplicativo mais ouvido no Brasil. 26, primeira etapa. Girando o placar. Com chuva em Criciúma, Criciúma e São Paulo 0 a 0. Futebol ao vivo. Oferecimento Clínica Odontológica Wells. Projeto Cari Zero, porque seu filho merece. Assista ao vídeo, o mundo te vê num clique. Criamos vídeos para as redes sociais. O que você quer que eles ouçam? Vem aí, Jarbas Duarte, a voz da internet. Pois é, sou eu. Aqui voltou o time do São Paulo, lá vem o tricolor. Allan Kardec dominou, escapou do primeiro. Allan vem para a entrada da grande área, vai fazer a finta, tentou, caiu Allan. Falta! Jogo está parado. O Allan Kardec roubou a bola na metade do campo, foi igual o mas chama aquele jogo lá, eu também não sei jogar, viu? Jogo de damas, comeu um, comeu dois, comeu três. Ele foi andando e levou falta. Jogo tá parado, amigo torcedor. É grande chance de abertura. Luiz Fabiano, o Rogério Ceni tá caminhando ali. Ó, o Rogério, saiu lá do gol. Rogério Ceni deu um pique aqui, falou pro Luiz Fabiano: não, deixa comigo, filho. Fica na sua aí que eu, pra cobrança.
Será que 123 gols? Será que é hoje? A barreira continua se mexendo. O árbitro da Paraíba, Delson Fernando Freitas da Silva, tem um trabalhinho com a barreira. É uma falta perigosíssima. É chance de gol, amigo torcedor. Rogério, um pouco mais atrás o Michel. O Luca lá está perto da barreira. Ele faz a proteção, Luca. Rogério está reclamando com um dos jogadores da barreira. 28. Já já marca de 30, amigo torcedor. É chance tricolor para descontar a distância entre o Cruzeiro. Mas que juizão demorado, hein? A barreira continua se mexendo de novo. 29 voltas, amigo torcedor. Jogo continua parado. É falta para o time do São Paulo cobrar. O árbitro ficou no clima de expectativa. Vai autorizar, parece que agora sim. Agora sim, dá uma dura em todo mundo. Ele botou a mão no bolso assim, ó, se continuar se mexendo, eu vou mandar um cartãozinho, até um vermelho aí, né? Rogério na bola, perna direita, Rogério atirou pro gol. E espalma o goleiro Bruno! Que defesa, hein? E a cobrança foi muito boa do Rogério Ceni. Que coisa, a barreira ficou andando pra lá, andando pra cá, parecia aquele jogralzinho, né? Ele botou por cima da barreira e o goleirão botou essa bola. Michel Bastos volta na resposta para o time do São Paulo. Chegou Eduardo primeiro. Aumentou, empurrou essa bola pela linha lateral. Arremesso manual. Arremesso manual, amigo torcedor. Placar de 0-0. Navegando por aqui, mandando alô. Alô, Renatinho. Um abraço, Renato. Obrigado, cara, pela audiência. Eu percebi que na barreira ali, na cobrança, o Rogério falou que ia cobrar, mas o Michel... Michel na bola, vem Michel Bastos, dominou, perna direita de novo, Michel atirou pro gol, mas ela vai fora! E a bola foi pela linha lateral. Ó, oh, Michel Bastos, ele tá com moral, hein, Marcelo? Tá com moral sim, Jarbas. Inclusive o Muricy Ramalho elogiou muito esse jogador no último compromisso de São Paulo, na quinta-feira, diante da equipe do Emelec, pela Copa Sul-Americana, jogando no estádio do Morumbi. Com moral com o chefe esse Michel, hein? Ô, oh, louco, eu tô percebendo, esse Michel tá com muita moral mesmo. Placar, amigo torcedor, de 0-0. Alô, Ciro Jatene, o homem das mil vozes. Troquei umas mensagens aqui com o Ciro dia desse. Um grande abraço, sempre acompanha nosso trabalho. Um abraço para você, Ciro Jatene. Alô, Guilherme Chaves. Um abraço, Guilherme. Obrigado pela audiência também, cara. O Marcinho, tô vindo desde o começo. Um abraço para todos vocês que navegam comigo aqui pela rede IFPI, a primeira rede de rádio só com rádios da internet. Daqui a pouquinho no intervalo, vamos falar um pouquinho mais com o doutor Luiz Carlos Cremonese, explicando esse negócio de impeachment, pode acontecer, não pode, né? Você que mora fora do Brasil, nossa audiência 75% é de internautas que navegam fora do país. Aqui voltou, cadê a marca? Já já a marca de 30 voltas, amigo torcedor, o tempo vai passando, você navegando e curtindo futebol ao vivo. Hudson vem pela direita, Hudson levantou, Rodrigo pro Hudson, botou pra trás, Michel, perna direita, tirou pro gol, subiu o Gilson pra meter a testa na bola. O juiz apareceu do nada, hein? Meteu a testa na bola, vivendo, tirando o perigo da entrada na grande área. Vai ficar aqui, amigo torcedor, na direita, campo de defesa para o time do Criciúma, sair jogando. O tempo vai passando, você navegando e curtindo o futebol ao vivo. Vou girar o tempo e o placar, amigo torcedor, tá ouvindo aí. A marca de 30, girando o placar do aplicativo esportivo campeão do Brasil. Girando o placar, 31. Girando o placar do planeta futebol. Rogério Ceni fez uma defesa aqui milagrosa, mas estava impedido. Girando o placar, é número de girafas e tu, lanches e grelhados. Alô, Regiane. Alô, Henrique. Navegando e curtindo nossa transmissão aqui no Heriberto Wilson. Criciúma 0, São Paulo também 0. Futebol ao vivo. Oferecimento: o Boticário, Supermercado Dia, Auto Posto Shell, Loterias da Caixa. São marcas consagradas do Road Shopping, o shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Road Shopping, tudo o que você precisa em um só lugar. Aqui, futebol. Duarte! É Jarbas!
com Web Rádio. Jarbas Duarte, o maior gol do Brasil. Brasil! Pois é, sou eu. Tô aqui, ó, pela Rede FPI, comandando as emoções do Campeonato Brasileiro. Pela FM Mactube, Mactube FM de Perdões, retransmitindo meu som. Alô, Alessandro Roberto, em Perdões, retransmitindo nosso som. Também pela Web Rádio Moca do Marcelo Santos, clubeweb.net do José Siebres, Galera Gol do Rui, ST Esporte do J. Alves e mais 38 web rádios que retransmitem meu som às quartas, aos domingos. Esta é a Rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios da internet. Obrigado, gente. São Paulo vai empatando com o time do Criciúma 0-0. A pressão é São Paulina, hein? Se bem que o Criciúma agora do contra-golpe foi muito bom. O Rogério fez um milagre. Uma defesa realmente de poucos goleiros brasileiros conseguiriam fazer essa defesa, né? Jogo tá parado de novo aqui na direita, amigo torcedor. 33 passados, etapa primeira. Aqui voltou pelo corredor central o time do Criciúma. Bola com Rodrigo Souza. Rodrigo tocou na bola, caminhou, empurra para o João. João faz a ligação na direita, campo de defesa. Álvaro Pereira faz a proteção, escapou de novo. Aqui na direita, amigo torcedor, campo de defesa. Alô, Fernando da Silber. Um abraço, o palmeirense Fernando. Tá ligado. Vem Souza, dominou. Vem Criciúma de novo para a entrada da grande área. Souza tabelou na entrada da grande área para o Luca. Perna direita, tirou para o gol. Rogério catou, largou, Edson Silva aparece para empurrar essa bola. O Criciúma chegou de novo, hein, gente? Outra pressão. João Vitor pegou de frente pro gol, João. E aí não conseguiu domínio, acabou indo pela linha de fundo, tiro de meta. E o Rogério Ceni vai fazendo o que pode, salvando outra boa defesa, né? Eu não sei, na hora eu achei que tivesse impedido, mas aí o juizão deu sequência no jogo. Amigo torcedor, ela vai ficar aqui pro tiro de meta, pro time do São Paulo cobrar. Quase na marca de 35. O tempo vai passando, amigo torcedor. É, e o São Paulo teve uma recepção calorosa. Você falou na abertura da jornada, é isso mesmo, Marcelo? Sim, muita festa ontem na chegada do São Paulo, né? O São Paulo veio ontem para Criciúma, vindo de Campinas, e a equipe foi recebida com muita festa no aeroporto. Verdade, isso é bom, né? São Paulo tem realmente muitos torcedores na região de Santa Catarina. Interessante isso, hein? São Paulo que vai buscando, portanto, a melhor participação na tabela de classificação do Campeonato Brasileiro. A situação está muito boa, né? Porque o Cruzeiro vai vencendo lá e a distância vai aumentando, né? Vai aumentando a distância, amigo torcedor. 0 a 0. Nada de gols, amigo torcedor, aqui pela direita. Aparece movimentando outra vez pela metade do campo o time do São Paulo. Aparece aqui Michel Bastos, toca na bola, caminha de novo. Leva na marcação, escapa na marcação. Lucão tocou na bola, fez a proteção. Edson vem aqui na direita, o Edson Silva. Faz a proteção para o time do São Paulo na direita, campo de defesa, amigo torcedor. Nada de gols. Criciúma e São Paulo, é o Campeonato Brasileiro. São Paulo agora tem uma cobrança de escanteio. O árbitro vai autorizar a cobrança de escanteio pelo lado direito, né? Olhando para a tela do computador direito do mouse. Amigo, Michel Bastos levantou para a entrada da grande área do São Paulo. Cruzamento para a cara do gol. Vai entrando essa bola. Levantamento na cara do gol. Testou para o gol. Ela vai entrando. Vai fazer. Fez. Edson Silva é do Tricolor, é do São Paulo, é do Tricolor do Morumbi. 1 pro São Paulo, 0 pro Criciúma. Edson Silva. As bandeiras tremulando, a torcida delirando, vendo a rede balançar. Edson Silva não perdoa a marca. Edson Silva não perdoa a marca. Ele foi de elevador. O resto foi de escada. Por isso o zagueirão tricolor chegou primeiro na bola. 1 pro São Paulo, 0 pro Criciúma.
torcedor São Paulino fazendo a festa, amigo torcedor. É o São Paulo, o tricolor, seu tricolor do Morumbi. Que legal. E cabeça foi o Edson Silva, botando, portanto, 1-0 no placar, amigo torcedor. Opa, tivemos mais uma queda aqui na nossa transmissão. São Paulo vai vencendo pelo placar de 1-0 Criciúma. É o Campeonato Brasileiro, amigo torcedor, para você que navega. O Santos joga na Vila. O Peixe vai jogando na Vila nesse momento. É evidentemente outra partida importante para o Santos, né, Marcelo? Pois é, Jarbas. Pensando na Copa do Brasil, compromisso difícil, né? O Santos vai jogar contra a equipe do Cruzeiro e tem que reverter uma vantagem a favor da equipe do Cruzeiro, que venceu o compromisso anterior. É, situação difícil. O Santos, por exemplo, nesse momento vai perdendo por Internacional pelo placar de 1-0. Tempo vai passando. Quase 40. Denilson empurrou na esquerda para a direita para o Michel Bastos. Lançamento fica de novo. Aperta lá. Apareceu para cortar a trajetória da bola. O Paulo recuperou, voltou, escapou da marcação. Insiste na marcação. Tentou empurrar. Abre para Giovani. Giovani domina, caminha de novo pela direita. Bora, tocou no Lucão. Ela foi pela linha lateral. Arremesso para o time do Criciúma cobrar. Aqui na direita, amigo torcedor, campo de defesa. Um abraço para o Luiz Antônio. Alô, Luiz. Um abraço, Renatinho. Obrigado pela audiência. Alô, Beto. Betinho do ângulo navega comigo na nossa transmissão. A Simone Silva também mandou um alô. Alô, Laila. Alô, Maria Rubia Magalhães. A Mara tá me ouvindo em Tocantins. Aliás, não é em Tocantins, semana não, né, Mara? É em Palmas. Palmas pra você, Mara Rubia. Michel vem, marcação solta, empurra pro Giovani pela direita. Olha aí, o Criciúma dominou, escapou do primeiro, perna direita, tirou pro gol. Foi fora. O Ganso chegou pra fazer essa bola. Escanteio pro São Paulo. Escanteio pro São Paulo. Na hora H, quase que o Michel faz um... Essa é minha bicicleta aí, né? Selinha com problema, né? O guidão tava torto. Tinha aquele macarrãozinho na raia. Escanteio. É o São Paulo buscando, amigo torcedor, o segundo gol ainda no finalzinho da primeira etapa. Você vai ouvir a marca de 40 voltas. Allan Kardec está lá esperando na entrada da grande área. Ao lado do Edson Silva, autor do gol. Levantamento, Allan Kardec subiu. Meteu uma terceira bola, o juiz subiu com ele. Alivia, fica fora da grande área. Recuperou, voltou Álvaro Pereira. Álvaro empurra, o Eduardo já sobe para meter a terceira bola. Ela fica para Denilson. Denilson caminha, tentou o levantamento de bola para entrada da grande área. Vem Giovani, cortou. Rodrigo Souza chega primeiro para dominar para o time do Criciúma. Aqui na direita, amigo torcedor, campo de defesa. No finalzinho da primeira etapa, o tempo vai passando, amigo torcedor. O Luca fez o corte da trajetória da bola e houve uma falta, segundo o árbitro. Jogo está parado aqui na direita, amigo torcedor, campo de defesa. Placar, amigo torcedor, de 1 para o São Paulo, 0 para o time do Criciúma. A Mactube FM está retransmitindo meu som lá em Perdões. Está retransmitindo. Alô, Alessandro Roberto. Meu amigo Jarbas Duarte, aqui é Alessandro Roberto, da rádio Mactube FM, da cidade de Perdões. Estamos juntinho nessa, valeu. Um abraço, Alessandro. Legal, cara. Vou ver aqui sua mensagem pelo nosso WhatsApp. Olha aí, lançamento de Rogério para entrada da grande área. Saiu Rogério, saiu Lucão, tirou o perigo. Salvou a pátria, Lucão. Ô, Lucão, você salvou a pátria. Por pouco o Criciúma não empata, amigo torcedor. Você vai ouvir a marca de 40, o tempo vai passando, navegando e curtindo o futebol ao vivo. Amigo torcedor, vão girar o tempo e o placar do aplicativo campeão do Rádio Esportivo Brasileiro. 41 passados, primeira etapa. Girando o placar. Girando o placar, Campeonato Brasileiro, 32ª rodada, eu complemento aqui no Heriberto Wilson, em Criciúma. Criciúma 0, São Paulo 1. O Corinthians empatou com o Curitiba ontem. O Grêmio venceu a vitória. O Goiás perdeu para o Fluminense ontem. Futebol ao vivo. Oferecimento Segal, a peça original do seu automóvel. Anglo e Tu, porque tudo começa na sala de aula. Aqui, o futebol.
Não mude de sintonia. O que você gosta de ouvir? Jamais. Reguladores, você é do que transmite emoção. Brasil. Pois é, sou eu, aqui pela rede FPI. Tô transmitindo meu som aqui pela rede FPI, lá na Mactube FM de Perdões. Alessandro Roberto retransmitindo meu som. Abraço a grande Perdões, é. O cara chega aí já pedindo perdão, né? Grande Alessandro Roberto. Conheci essa figuraça em Itatiba, lá com o Nando Pinheiro no evento. Uma figuraça esse Alessandro. Um cara batalhador, profissional, realmente de primeira qualidade. Aliás, eu tenho ouvido os comerciais que o amigo está produzindo aí. Muito bom, parabéns, Alessandro. Qualidade realmente profissional. Aqui voltou pela metade do campo, na vinha o time do São Paulo. O desvio, ela foi embora pela linha de fundo. São Paulo que começou indo aos poucos, né? Foi indo lá pelos 25, começou a dar um pouco mais de velocidade, aproveitando melhor as oportunidades, né? São Paulo vai vencendo, amigo torcedor, pelo placar de 1-0, 44. Pela minha cronometragem, vamos para a última volta do ponteiro, amigo torcedor. Aqui voltou pelo corredor central, a posse de bola volta com o time de Santa Catarina. Lá vem o Criciúma aqui no corredor central. Acabou na Vila o primeiro tempo, Inter 1, Santos 0. 1-0 para o time do Internacional, amigo torcedor, contra o Santos lá na Baixada. Então, Guga, o seu peixe vai perdendo. Voltou pela direita, apareceu Hudson. Corta para o São Paulo da tabelinha. A ligação ficou para a tentativa de bola de Michel Bastos. Chegou primeiro. Rogério saiu, pegou por cima. Levantamento de bola para a entrada da grande área. Sai, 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 Rogério. Sai, sai, Rogério. Saiu, Rogério. Saiu o goleiro São Paulino. O Cristiano vai chegando do jeito que quer, hein? Problema é esse. O Rogério de novo salvou a pátria, né? Mas demorou para sair. Saiu realmente para fazer defesa e saiu amarelinho para o Kleber Santana. Jogo está parado aqui na direita, amigo torcedor, campo de defesa. Lembro você que o São Paulo é totalmente desfalcado para o jogo de hoje, né? Faltando muita gente. Luiz Fabiano vem pro Alan. Luiz Fabiano dominou, cruzado para a entrada da grande área, atirou para o gol. Bruno catou, largou, segura. Chegou o Ganso, pegou de jeito, hein? Chute forte, né? Ele não estava muito bem equilibrado, mas aí o Bruno foi no susto, né? Pegou, largou, segura o goleiro. E fiz muitas defesas assim, é. Vem Luca, Luca de novo, lá vem o Criciúma, Luca dominou na entrada da grande, atirou pro gol. Rogério escapou, largou, apareceu o Souza, Maracá empurra essa bola pra fora. Ô, louco! Pelo amor de Deus, estava sem goleiro Souza. Pegou de cara pro gol. Era ele, a bola e o gol. Não tinha nem goleiro. Pelo amor de Deus, Rogério Ceni deu, né? Ali ele fez uma defesa muito boa. Aí no rebote do Paulo, né? Apareceu ali a zaga e viu o gol totalmente aberto. O Souza perdeu uma grande chance do gol de empate, amigo torcedor. Finalzinho da primeira etapa. Os caras vão brigar com esse Souza no intervalo. Não é possível. Eles vão brigar com o cara. Vai acabar o primeiro tempo, amigo torcedor. O árbitro vai pedir a bola. Intervalo de jogo. Vai acabar. Acabou. Acaba o primeiro tempo, amigo torcedor. Deixa eu chamar o Marcelo Santos. Aqui o São Paulo vai vencendo o Criciúma pelo placar de 1-0, amigo torcedor. Navegando e curtindo o futebol ao vivo. Alô, Marcelo. Intervalo de jogo em Criciúma, Jarbas. Eu aproveito aqui para parabenizar mais uma vez, já fizemos isso ontem, parabenizar a equipe do Nacional, né? O Nacional está ressurgindo. O Nacional foi campeão paulista da segunda divisão e agora, no próximo ano, disputa a Série A3 da competição. Muito importante esta conquista da equipe do Nacional após 14 anos, Jarbas. Fazia muito tempo, tempo que o Nacional estava na segunda divisão e agora vai disputar a Série A3 do Campeonato Paulista. Parabéns aos amigos da Barra Funda. E eu volto já já para o segundo tempo. Ok, Marcelo, vamos para o intervalo e volto já já. Tem a nossa mensagem no intervalo, você é on ou é off. E também um pouquinho sobre essa história aí do impeachment da Dilma. Vai ter ou não vai ter? Com o nosso convidado especial, Luiz Carlos Cremonese. Você aguarda aí? Eu volto já já, amigo torcedor. Aqui o Criciúma vai perdendo para o São Paulo pelo placar de 1-0. Edson Silva meteu a testa na bola. E aqui de Criciúma vamos para a região central do Brasil, direto para os estúdios em Goiânia dele, Nilson Ribeiro.
É isso aí, Jarbas Duarte. Web Rádio. Web Rádio. Web Radio. Web Rádio. Quer conhecer o mundo inteiro através do seu computador? Se informar e ficar 100% por dentro do que tá rolando. Então, é só teclar. www.radios.com.br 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 O mundo das rádios na tela do seu computador. Olá, sou Nilson Ribeiro, locutor online. Se precisar da minha voz, envie seu texto para nilsonribeirolocutor@globo.com. Terei o maior prazer em ser a voz da sua ideia. Não é de hoje que o mundo está mudando cada vez mais rápido. Vivemos numa era onde o que é novo agora pode se tornar obsoleto amanhã. Uma era onde as grandes transformações acontecem a mais de 100 mil kbytes por segundo, mesmo quando estamos off. As mudanças climáticas estão aumentando e prever o futuro ficou quase tão incerto quanto tentar adivinhá-lo. O trânsito está caótico e chegar primeiro virou mais importante que chegarmos juntos. Não existe mais diálogo. Buzinar virou mais importante que falar. Estamos compartilhando individualidade ao invés de solidariedade. Vivemos uma era onde 24 horas é pouco para respondermos todos os e-mails que recebemos. Nossas redes sociais e nossos amigos agora são virtuais. Antes vivíamos conectados à terra, ao mato, ao vento, à água. Ou simplesmente às coisas que nos fazem bem. Agora, apenas estamos conectados à internet. Será que é essa a evolução da humanidade? Aquilo que vai nos levar adiante? On ou off? O que devemos ser? De que lado devemos estar? Pedir licença, por favor, falar obrigado, você primeiro e desculpe, é off. Dizer olá ou às vezes não dizer nada, é on. Prazer em reunir amigos, juntar a turma e compartilhar experiências, é off. Enviar mensagens prontas e curtir fotos de desconhecidos, é on. Jogar bola, andar de skate, conhecer pessoas, se aventurar, é off. Viver o tempo todo dentro do escritório e não sair do quarto, on ou off? De que lado você está? Esta é uma das poucas respostas que você não vai encontrar. É preciso parar para pensar. Afinal, é muito difícil saber como vai ser o futuro quando você não tem a menor ideia do que está acontecendo no presente. É hora de reiniciar o seu jeito de olhar o mundo. Que o mundo pode ser igual, mas diferente. Não adianta você querer a sustentabilidade sem ser sustentável. De que lado você está? O consumo inconsciente pode ser evitado. O que você tem de mais, muitos ainda nem conhecem. O desperdício deve ser combatido. O colapso econômico do planeta não se resolve com a elevação das suas compras, mas talvez com o retorno às suas origens. Humildes, sinceras, despretensiosas, colaborativas e autoprodutivas. On ou off? De que lado você está? Está passando a hora de se ligar. Plante o bem para colher o bem. Onde se planta, tem vida. Temos que ficar com o planeta e respirar o mesmo ar. Temos que deixar filhos melhores para que tenhamos netos melhores. Sustentabilidade é isso. Saber se desligar na hora certa e respeitar o meio ambiente. Viver em comunidade e para a comunidade. As melhores ideias do mundo são as melhores ideias para o mundo. Lembre-se, não existem flores sem sementes. O mundo está ficando carente de gentileza. A intolerância está gerando intolerância. Somos capazes de reclamar uns dos outros, mas não somos capazes de responder uma indelicadeza com um sorriso. Se não mudarmos, o mundo não muda. On ou off? De que lado você está?
O mundo está mudando muito rápido. Ou corremos agora, ou iremos correr atrás. Conecte-se a um novo futuro para o planeta. Nunca deixe que ele desligue. Futebol ao vivo. O mundo ouve. Jarbas Duarte, você que tem o maior grito de gol do Brasil. Jornada esportiva ao vivo, às quartas e aos domingos, no futebol pela internet.com.br. Eu vou navegar pela internet. Futebol ao vivo. Oferecimento: McDonald's, Brunella, frango assado, batata inglesa, restaurante Vila Mineira, Burger King, Habib's e Ragazzo, Subway, Vero Restaurante, Bookstore La Selva, O Boticário, Supermercado Dia, Auto Posto Shell, Loterias da Caixa. São marcas consagradas do Road Shopping, o shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Road Shopping, tudo o que você precisa em um só lugar. Sigam a peça original do seu automóvel. Anglo e Tu, porque tudo começa na sala de aula. Eu ouço, tu ouves, nós ouvimos. Futebol ao vivo. Aqui você ouve a diferença. Bem-vindo à Nova Odontologia, porque o seu filho merece tudo de bom. A Clínica Wells está realizando o programa Cari Zero. A saúde começa pela boca e tem de começar desde cedo. A Clínica Wells tem um programa para orientar escolas, pais e alunos a reduzir a incidência de cáries e prevenir outros problemas. Cuidar da saúde bucal na escola, em casa e com visitas periódicas ao dentista é a forma mais eficiente de se garantir um sorriso bonito e saudável. Quando a nossa escola recebeu a proposta de trabalhar com a Wells Kids para esse programa de apresentação para as crianças do que são os bons costumes dentários, nós abraçamos com muito entusiasmo, porque eu acho que faz parte de uma boa escola tentar abraçar todas as perspectivas de crescimento e de formação das crianças. E aquilo que a gente não consegue fazer com professores, a gente traz especialistas para que eles possam ajudar no desenvolvimento das nossas crianças. Bom, gente, é importante saber que nesse programa é fundamental a visita periódica ao dentista para atingirmos o objetivo desejado, que é não ter cáries. Clínica Wells e Tu, venha conhecer a gente. Vem aí Jarbas Duarte, a voz da internet. Muito bem, amigo torcedor, intervalo de jogo aqui em Criciúma, São Paulo vai vencendo pelo placar de 1-0, está vindo no nosso intervalo nosso convidado Luiz Carlos Cremonese. Diga lá, doutor. Então, Jarbas e ouvintes, somente para fechar agora essa matéria sobre o impeachment, que é muito bem-vinda, né, nesse momento, a palavra impeachment deriva do latim, expressando uma ideia de ser pego ou preso, na verdade, né? Ela tem analogias modernas no verbo em francês, empêcher, e no inglês, que é o de impedir, né? Antigamente era também erroneamente associado com a derivação do latim impeter, que era atacar, né? E mudava tudo, né? O seu termo mais frequente, mais usado, assim, mais técnico, na verdade, é o impeachment, né? Que é um testemunho e significa que quando você desafia a autoridade de alguém, a honestidade e a própria credibilidade da pessoa, né, Jarbas? O impeachment também foi usado pela primeira vez na política do Reino Unido, especificamente em um processo no Parlamento da Inglaterra contra William Latimer, que foi o quarto barão Latimer, né? Que foi um pariato da Inglaterra na segunda metade do século XIV, hein? Faz bastante tempo, né? No segundo exemplo britânico, as constituições de Virgínia de 1776 e Massachusetts em 1780 e de outros estados subsequentemente adotaram o mecanismo do impeachment. No entanto, essa punição foi registrada para a remoção do funcionário do cargo. Então qualquer funcionário público pode também sofrer aí um impeachment, né? Em organizações privadas, uma moção de impeachment pode ser utilizada ainda
para se dar preferência a acusações e coisa do tipo. Então o processo de impeachment não deve ser confundido aí como um recal político, né? Grande abraço a todos, obrigado pela participação, Jarmas, e nós continuamos por aqui ouvindo a todos. Um abraço, doutor Luiz Cremonese. Obrigado pela informação. A gente precisa saber. Isso é o trabalho da internet, né? Informar. Estamos com 6 da noite pontualmente. Com esse horário do brasileiro de verão, está parecendo mais umas 6 da tarde, né? Estamos vivendo intervalo 1 para o São Paulo, 0 para o Criciúma em Santa Catarina. E agora, os melhores momentos do jogo. Com Jarbas Duarte. O maior grito de gol do Brasil. Hora certa em Criciúma, 5:02 da tarde no meu relógio que não para. Eu não sei como acaba, mas sei como começa. Raze Mendonça, a mudança começou. Web Rádio Jarbas, Jarbas, Jarbas Duarte. Vem aí Jarbas Duarte, a voz da internet. Pois é, sou eu, tô aqui ó, pela rede FPI, a primeira rede de rádio só com raros da internet. O comando, você sabe, é da Rádio Futebol ao Vivo. Aqui na metade do campo, a tentativa de bola do Souza, tá impedido o cara logo no comecinho do jogo. Rogério Ceni já vai pro levantamento de bola, ele mesmo, Ceni vai pra cobrança. Bota essa bola pro campo no ataque, apareceu Michel Bastos, tocou na bola, caminho de novo pela direita, o Virizinho. Ela ficou de novo aqui na direita pro time do São Paulo tocar na bola. No comecinho do jogo, amigo internauta. Amigos que marcam presença no nosso Facebook, cadê o Marco Antônio? Um abraço para você, Marco, tá dizendo aqui 2-0 pro São Paulo. Ulisses, navega em Ribeirão Preto, tá ligado? Alô, Ulisses, que São Paulo vence também. Pedrinho tá em Torre de Pedra, tá ligado aqui. Giovani na bola, dominou, perna direita na bola, insiste na marcação, tentou levantamento de bola para entrada da grandeira. Vem Fábio Ferreira. Ele faz a cobertura, a movimentação de bola outra vez aqui para a tentativa de Rodrigo Souza. Abre Rodrigo, abre um pouco além da metade do campo, tentou disparar pro gol, disparou, ela ficou de novo na zaga. Aqui pela direita pro time do Criciúma tocar na bola do campo de defesa. O jogo tá começando só, hein? Começou numa velocidade. João Vitor tocou na bola, caminhou de novo pela direita. Empurrou além da metade do campo. Lá vem Giovani, levantou pro Souza pra entrada da garantia, tirou pro gol, ela vai entrando. Saiu Rogério com os pés. Empurra pra fora, que belo lance, hein? O Roger Gaúcho por pouco fez o gol. Nossos convidados pelo WhatsApp. Alô, Luiz Cremonese. Olá, Jarbas e ouvintes, boa tarde. Luiz Carlos Cremonese, desejando aí uma excelente transmissão e um excelente jogo a todos. Obrigado a todos pela audiência. Estamos aí aguardando perguntas, né? Obrigado a todos aqueles que têm questionado, esclarecido suas dúvidas também aqui pela Rádio Futebol ao Vivo. Jarbas Duarte, o homem do gol, boa transmissão e estamos aqui à disposição de todos. Boa tarde. Obrigado, Cremonese. O Luiz sempre trazendo aqui novidades, né? Afinal de contas, a preocupação de quem é jornalista, tá acontecendo uma manifestação em São Paulo, na Paulista, aconteceu, vai acontecer, já já a gente fica sabendo mais sobre isso. Pode pintar um impeachment da Dilma, é isso? Rapaz, essa é nova, hein? Aqui volta, ou não existe nada disso. Volta pela ponta esquerda, aparece pela direita o Rizinho, tocou na bola o João, foi para Hudson cobrar aqui pela direita do campo de defesa. Três voltas do ponteiro da primeira etapa. Nada de gols, amigo torcedor, você navegando e curtindo a minha transmissão pela rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios da internet. E você sabe, o comando é da Rádio Futebol ao Vivo. Aqui volta pela metade do campo outra vez o time do Criciúma, que aproveita as oportunidades aqui pelo corredor central, tudo pela esquerda, arrumou para a tentativa de Kleber. Kleber movimenta, levanta a cabeça, lá vem no comecinho do jogo Criciúma, o time de Santa Catarina, quase o desvio aqui, ficou de novo na zaga, pela direita do campo de defesa. Para você que navega, para você que curte o futebol ao vivo, obrigado gente pela audiência, é sempre um prazer ter você por aqui navegando comigo. O Álvaro Pereira tomou um pisão agora do Souza, né? Chegou o Souza botando ali o pé direito na bola e acabou, amigo torcedor, quase que contundindo o cara, né?
Tem gol com 4 voltas do ponteiro, quase 5. Jogo tem, bola rolando, amigo torcedor. Tem bola na rede, amigo torcedor. Para você que navega comigo aqui, Cruzeiro 1, Botafogo 0. O Cruzeiro não tem jeito, né? Fala a verdade, o Cruzeiro não tem jeito. Começa já muito bem, amigo torcedor. Para você que navega comigo aqui, o Criciúma vai sair jogando outra vez. Aqui na direita, amigo torcedor, campo de defesa. Para você navegando e curtindo a nossa transmissão, deixa eu pegar aqui um boa tarde no Marcelo Santos. Alô, Marcelo Santos, liga lá, Marcelo. Legal, Jarbas, abraço a você, ao ouvinte ligado em mais uma transmissão da Rede FPI. Gilmar Dalpozo não é mais treinador do Criciúma. Agora, Toninho Cecílio é que tem a responsabilidade de dirigir o Criciúma, talvez até o final da competição. A gente nunca pode dizer isso no futebol, nem né? Mas essa é a expectativa neste compromisso hoje diante do Tricolor. E o Tricolor chegou com muita festa ontem aqui em Criciúma, né, Jarbas? Chegou por volta das 3 horas da tarde. Muitos torcedores receberam a equipe paulista no aeroporto com muita festa e muita foto. Vamos ver o que acontece hoje dentro de campo. Vamos ver, Marcelo, mais um grande jogo pra você pela Rede FPI. Você ouviu a marca de 5, atenção, amigo torcedor, vou girar o tempo e placar do aplicativo campeão do Brasil. A mudança começou. Tô girando o placar, amigo torcedor. Agora 7, quase 7 voltas. Girando o placar da primeira etapa. Em Santa Catarina, Criciúma e São Paulo, 0-0. Futebol ao vivo. Oferecimento Clínica Odontológica Wells. Projeto Cari Zero, porque seu filho merece. Assista ao vídeo, o mundo te vê num clique. Criamos vídeos para as redes sociais. O que você quer que eles ouçam? Vem aí, Jarbas Duarte, a voz da internet. Pois é, sou eu, tô aqui. Pois é, sou eu, tô aqui, ó, alguns lances dessa primeira etapa, amigo torcedor, onde o São Paulo vai vencendo pelo placar de 1-0 aqui em Santa Catarina, amigo torcedor. Pelo meu WhatsApp, tem gente querendo mandar alô pra gente aqui. Vamos saber quem tá curtindo a nossa transmissão esportiva pela internet e pelo aplicativo. Deixa eu ver quem tá na linha aqui, alô? Tarde, Jarbas Duarte, estamos aqui ligadinho em Porto Ferreira, prestigiando a vitória do Tricolor aí em cima do Criciúma, hein? Um abração, Jarbas, para você aí e para todos aí que está aí ouvindo a rádio ao vivo, o som aí perfeito aí da rádio, hein? Um abração. Um abraço, Jefferson, Porto Ferreira tá ligado, pontualmente 6:08 no horário brasileiro de verão. Eu não sei como acaba, mas sei quando começa. Rafi Mendonça, a mudança começou! Rola a bola e rola o gol! Web Rádio. Jarbas! Jarbas! Duarte! Vem aí, Jarbas Duarte, a voz da internet. Pois é, sou eu. Tô aqui, ó, pela Rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios na internet. Uma alteração apenas no jogo, no lado do Criciúma. Saiu Rodrigo Souza, entrou Maurinho. 0 Criciúma, 1 São Paulo. É falta pela direita, cobrança de falta foi, ficou na zaga de novo. Ela vai ficar na biquíni pela direita, campo de defesa, amigo torcedor. De novo, Vinizinho. Ela foi pela linha lateral. E a chuva pegou um pouquinho mais forte agora, né? Um pouquinho mais forte. A chuva vai ficando com mais trabalho, mais pesado o gramado no comecinho da segunda etapa, amigo torcedor. Você navegando e curtindo o futebol ao vivo. E o São Paulo, hein? Todo mundo querendo saber. São Paulo vai estar na Libertadores. O que é que você pensa, Marcelo? Sim, o São Paulo tem duas chances, né? Tem pelo Campeonato Brasileiro, a chance de conquistar uma vaga na Libertadores através do G4, até pelo título, dependendo aí dos resultados, e também pela Copa Sul-Americana. Afinal de contas, o São Paulo ainda disputa a competição, que pode ser um caminho mais curto para se chegar ao título, e chegando ao título, chegando à vaga a Libertadores.
Muito bem. Aliás, este é o nosso ditado, né? É o caminho curto da Libertadores o ano que vem. Aqui escanteio para o São Paulo cobrar. O Kleber Santana chegou na hora e deu aí um presentão, né? Lá vem São Paulo, cobrança de escanteio. Edson levantou para a entrada da grande área. Luiz Odilon para o gol, mas o árbitro, opa, apontou a falta do Edson para cima do Joelson, número 3. Jogo está parado, amigo torcedor, aqui pela direita, campo de defesa. Deixa eu mandar um abraço para o Hamilton, meu vizinho lá de Tu, da ecoloteamentos.com.br. Um abraço, Hamilton! Vida boa do amigo, hein? Piscina a tarde inteira, cervejinha. É, a vida tá fácil, hein? Aliás, o amigo fala, não tá fácil para ninguém, não tá? Ecoloteamentos, alô, Hamilton Dias! Tá ligado lá, com Enzo, com o Otton, com a Sandrinha. Um abraço para todos vocês. Obrigado pela audiência. A chuva começou a castigar, hein? Com mais força agora. É, agora vamos ver se o negócio aguenta, né? Vamos ver se aguenta. A distância assim, parece que o gramado não aguenta não, hein? É igual aquele restaurante, né? Serve aquele jantar sensacional, mas não queira conhecer a cozinha. Voltou pela metade do campo, lá vem o Ganso. Caminha pela direita, empurra para lá. A marcação foi solta e aí a falta foi marcada na metade do caminho. O Allan Kardec saiu meu zonzo, né? O que aconteceu, filho? Jogo tá parado aqui pela direita, mais pra direita, o São Paulo vai pra cobrança de falta. Michael pro Ganso, preferiu voltar, Luiz Fabiano vem de trás, marcação solta lá pela direita, escapou do primeiro, escapou pra Michael, dominou na entrada da grande área, tá de frente pro gol Ganso, pintou a segunda do São Paulo, perto da direita, atirou pro gol, chegou de novo a zaga. Voltou para o time de Santa Catarina. Hudson chegou, acabou bloqueando a passagem da bola. O árbitro está parando o jogo para apontar uma falta. Comecinho na segunda etapa, amigo torcedor. Estamos atingindo aqui a marca de 3-4 voltas do ponteiro da etapa final. Nada de gols para o lado do Criciúma. Um para o São Paulo. Edson Silva foi para a rede. Alô, Rosângela Ferreira. Lá da Vivo está ligada aqui. Alô, Bruno. Alô, Maurinho Benio. Um abraço, Mauro. Voltou. A posse de bola vem outra vez pela direita. Lá vem o Criciúma. Souza para o Luca. Dominou perna direita. Tirou para o gol. Luca passa a direita no goleiro. Foi fora. Ô, louco. Pelo amor de Deus, hein? Por pouco, hein? Por pouco essa bola não entra, amigo torcedor. Outra vez aqui o Rogério olhou só. A bola passou realmente numa velocidade. Amigo torcedor, você navegando e curtindo o futebol ao vivo. Vou girar o tempo e o placar no aplicativo esportivo mais ouvido no Brasil. 5 voltas, primeira etapa, não, segunda etapa. Girando o placar. Em Santa Catarina, Criciúma 0, São Paulo tem 1. Futebol ao vivo. Oferecimento Clínica Odontológica Wells. Projeto Cari Zero, porque seu filho merece. Assista ao vídeo, o mundo te vê num clique. Criamos vídeos para as redes sociais. O que você quer que eles ouçam? Vem aí, Jarbas Duarte, a voz da internet. Pois é, é a rede FPI, a primeira rede de rádio, só com rádios da internet. O comando é na rádio Futebol ao Vivo. Mineirão Cruzeiro 2, Botafogo 0. E na Vila Belmiro, o Santos vai perdendo pelo Internacional, pelo placar do 1-0. Sport Figueirense 0-0. Os outros jogos, portanto, amigo torcedor, um pouquinho mais tarde, Atlético do Paraná e Atlético Mineiro, Flamengo e Chapecoense, Bahia e Palmeiras. Kardec cortou, meteu a testa na bola, aliviou, tirou o perigo da entrada da grande área, apareceu Fábio Ferreira para o time de Santa Catarina tocando na bola. Aqui na direita, amigo torcedor, campo de defesa. E a chuva aperta, hein? Puxa, a chuva estraga o jogo, né? Mas é uma maravilha a chuva, né? Lá e tu tá precisando tanto disso. Voltou o Paulo Baier aqui pela direita, marcação solta. Opa, ficou caído aqui. Jogo tá parado aqui pela direita, aqui do campo de defesa. Placar de 1-0 pro São Paulo Tricolor. Vai levando essa! O Allan Kardec tentou o lance um pouco mais atrás, aí recuperou, voltou. E ela vai ficar aqui pela direita, campo de defesa, para o Criciúma cobrar. É uma falta perigosíssima, hein?
A chuva atrapalha toda a visão, até no cruzamento de falta, né? Levantamento para a entrada da grande área, subiu o Joilson! Longe do gol! Foi fora, mas o interessante, o destaque do lance é que ele subiu sozinho, né? Sozinho, ninguém combateu o meio-campista, aliás, o defesa, né? O jogador da defesa do time do Criciúma. Caminhamos para a marca de 10 voltas do ponteiro, amigo torcedor, etapa final, o tempo vai passando! O Erigar que está me ouvindo em Ribeirão Preto. Já, mas quanto foi o jogo do Grêmio ontem? Opa, respondo para você aqui, chamou, falou. O Grêmio venceu a vitória 1-0. Os outros jogos, ó, o Corinthians empatou com o Curitiba 2-2. Jogo que aconteceu ontem às 9 da noite. O Goiás perdeu para o Fluminense 2-0. E agora o Cruzeiro vai vencendo o Botafogo. O Santos sai perdendo para o Inter. O São Paulo volta pela direita, apareceu Denilson. Denilson caminha, empurra para o Michel. Michel, a tabela foi solta, empurrou o Hudson pela metade do caminho. Lança pela ponta esquerda. Lançou de novo, empurra para o Luiz Fabiano na cara do gol. Forte demais. Aí o goleiro Bruno saiu. E os jogadores do São Paulo ficaram discutindo lá, né? Uma boa chance do São Paulo fazer o segundo gol, amigo torcedor do estádio Heriberto Wills em Criciúma, Santa Catarina. Aqui vai sair jogando o time da casa com a maior calma do mundo, né? Parece que tá ganhando o jogo, né? Fala a verdade. Vai sair com a maior calma do mundo o time do Criciúma, que vai perdendo pelo placar de 1-0, amigo torcedor. Alô, Matheus, tá ouvindo aqui minha transmissão. Alô, Jota Sampaio, jornalista Jota. Tá aqui ouvindo também minha transmissão. Abraço pra você, Jotinha. Abraço pra Débora, pro William Floriano em Botucatu. Alô, William! Um abraço do tamanho do Brasil, William! Tá ligado aqui na minha transmissão. A gente fez uma brincadeira na transmissão de ontem à noite, que as bruxas estavam soltas, né? Ô, oh, louco! Lá em Tu, passou vassoura com bruxa e patrocinada, hein? É. Vem aqui pela direita, apareceu o Ganso, movimenta de novo pela direita, aparece de novo São Paulo, Ganso! Ganso pro Michael, tabela boa, Luiz Fabiano pede de costas pro gol, arrumou pro Michael, na entrada da grande área, o Luiz Fabiano espera, demora para chegar, arrumou pro Allan Kardec, espera o lançamento, ainda não chegou, voltou pela direita, solta a bola de novo, lá vem São Paulo, Denilson, perna à direita pra cara do gol! Nem vou falar o que ele fez. Pelo amor de Deus, gente. Que isso, cara. Que lance, hein? Que chute horrível, cara. O interessante é que o cara ganha pra fazer isso, né? São Paulo vai buscando o segundo gol, mas desse jeito vai ficar difícil, né? Maurinho vem pra bola, cruzou pra entrada da grande área. Ela fica na zaga outra vez, o time do São Paulo saiu jogando aqui pela direita, campo de defesa. Alô, Beto César em Campinas. Que legal, obrigado pela audiência. Puxa, que legal ter você por aqui, curtindo a minha transmissão no Futebol ao Vivo. Jogo tá parado aqui pelo corredor central. 0 para o Criciúma, 1 para o time do São Paulo. Campeonato Brasileiro para você. A transmissão na íntegra aqui pelo aplicativo mais ouvido do Brasil. Tá ouvindo aí? A marca de 10 voltas do ponteiro, etapa final, amigo torcedor. Vou girar o tempo e o placar do aplicativo campeão do seu celular. Agora 10 passados, etapa final. Girando o placar. Gerando o placar em nome de Girafas e Tu, lanches e grelhados, aqui no Heriberto Wilson, Criciúma, Criciúma 0, São Paulo 1. O Cruzeiro vai vencendo o Bota, o Internacional vai vencendo o Santos, daqui a pouco Bahia e Palmeiras pelo Campeonato Brasileiro. Futebol ao vivo, oferecimento McDonald's, frango assado, são marcas consagradas do Road Shopping. O shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Road Shopping. Tudo o que você precisa em um só lugar. Aqui. Futebol. Não mude de sintonia. O que você gosta de ouvir? Jamais. O narrador exclusivo que transmite emoção. Pois é, sou eu. Tô aqui, ó, pela rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios na internet. O comando é da Rádio Futebol Vivo. Alô, Perdões. Em Perdões, a Mactube FM retransmite o meu som. A tentativa de bola outra vez, o Hudson. Ela foi fora, linha de fundo. O tiro de meta tá apontando o árbitro.
Começando o segundo tempo, amigo torcedor. Um São Paulo 0, Criciúma. Amanhã tem reunião na Federação Paulista de Futebol. Assunto é importante, devemos ficar preocupados ou não, Marcelo? Tem sim, Jarbas, tem uma reunião amanhã na Federação Paulista de Futebol, onde será apresentada a fórmula de disputa do campeonato, bem como o sorteio das chaves, né? Então o Campeonato Paulista já começa a ser notícia em toda a mídia, inclusive aqui na Rede FPI. Muito bem, ano novo, tem o Paulistão, temporada 2015. Vamos estar aqui, hein? Firme e forte, com os aplicativos em todas as plataformas, para que você ouça com mais facilidade as nossas transmissões. Vem de novo, Denilson, caminha à direita, Denilson, dominou, caiu. Ficou caído, uma falta perigosíssima. O Paulo Baier já pegou a bola, vai ele para a cobrança, amigo torcedor. No começo da segunda etapa. É uma falta realmente providencial, porque do jeito que vinha o Paulo, né? E acabou o Paulo Baier caindo. É uma falta realmente de frente pro gol, né? Amigo torcedor, o jogo tá parado aqui. Uma falta pro time do Criciúma no comecinho da segunda etapa. Na Vila, o Santos empata. Gabigol, Santos 1, Internacional também 1. Abraço pro Fred, ouve minha transmissão em Sorocaba. Alô, Fred! Fred tá lá com o Fernandão, abraço pros dois. Já nós estamos ouvindo a sua transmissão e tomando uma. Uma pros dois? Não, duas, né? Abraço pros dois aí em Sorocaba. Aliás, em Sorocaba, quem me ouve também, o Roque, a Cida. Lá vem Paulo Baier. Para a cobrança de falta, perna direita na bola, tirou pro gol na barreira. Saiu o Rogério! Goleiro tranquilo. Goleiro Rogério, se ele saiu, porque a bola deu na barreira, né? E aí ficou aquela amortecida, ficou fácil para o goleiro Rogério Ceni. Assim é fácil para segurar, né? Fiz muitas defesas assim. O jogo está parado de novo. O Rogério Ceni vai fazer o levantamento de bola, amigo torcedor, aqui pela direita, campo de defesa. Estamos caminhando para a marca de 15 voltas da etapa final. 1-0 para o São Paulo. Alô, Cristiane Ferreira. Abraço para o Douglas Porto, ouve minha transmissão. Abraço, Douglas. Alô, doutor Luiz Brito. Doutor Luiz Brito está ouvindo minha transmissão. O Eduardo Arbone. Quer ver quem mais? Ó, Fábio Sinegal em Osasco. Alô, Fábio. Flavinho Ribeiro também está ligado. A Gabi. Giovana Barreira. Helena Cali. Um abraço, Helena. Um abraço para Isis. Alô, Jonathan. José Eduardo Silva também ouve o Futebol ao Vivo. Quem também está ouvindo na Baixada é meu amigo Bananinha. Um abraço para você, Banana. Obrigado pela audiência. Banana está ouvindo pelo aplicativo, pelo iPhone. Muito bom o som. Obrigado, Banana. Grande Banana, Baixada Santista. Está ouvindo a minha transmissão pelo aplicativo. Aliás, se você quiser baixar também o aplicativo para o seu celular, você pode ver que você que está aí pelo computador, abaixo assim no site tem os ícones, né? iOS, Android, e a partir da semana que vem teremos aí o Windows Phone também. Atendemos todas as plataformas para que você possa ouvir a nossa transmissão tanto quarta quanto domingo com muito mais facilidade em qualquer parte do planeta Terra. Ó, o Marcos Luiz, um abraço, Marcos! Jabas, estou te ouvindo aqui em Nova York, olha que legal. Abaixei o aplicativo ontem, um momento antes do jogo do Corinthians. Muito bom. Obrigado, Marco. Em Nova York, ouvindo a minha transmissão. Aliás, fazia tempo que eu não vi o mensagem do amigo. Tá tudo bem por aí? Morando em Nova York há algum tempo. Navega e curte a nossa transmissão. João Vitor caminha pela direita. O Luca foi derrubado. O Hudson comete falta. Jogo tá parado aqui na direita, campo de defesa. Tem gol no Campeonato Brasileiro. Ilha do Retiro, do Sport. Diego Souza de penalidade máxima, a bola deu na trave para entrar e aí o juiz, Sport 1 deu, Figueirense 0. Metade do campo volta outra vez o time do Criciúma, amigo torcedor, o tempo vai passando, você ouviu a marca de 15. Vou girar o tempo e o placar do aplicativo campeão do seu celular. 15 passados, etapa final. Girando o placar. Aqui em Criciúma, São Paulo, Criciúma, nada. Futebol ao vivo. Oferecimento Clínica Odontológica Wells. Projeto Cari Zero, porque seu filho merece. Assista ao vídeo, o mundo te vê num clique. Criamos vídeos para as redes sociais. O que você quer que eles ouçam? Vem aí, Jarbas Duarte, a voz da internet.
Pois é, sou eu. Tô aqui, ó, pela rede FPI. A primeira rede de rádio, só com rádios na internet. Alô, Marisa Souza. Maria Magalhães também navega e ouve minha transmissão. A Nádia Mendes falou que tá ligada desde o começo. Abraço para Priscila Santos. Alô, Keila. Keila também tá navegando aqui. Keila tá ligada na minha transmissão. Aquela trabalha do Boff Imóveis. Um abraço para a galera do Boff. Alô, seu Boff! É o sobrenome dele, é Boff. Um abraço, Boff. Tá ligado na minha transmissão. Próxima quinta estaremos realizando um vídeo institucional de Boff Imóveis lá em Itu. Vem pela metade do campo, volta Hudson. A tabela foi solta pro time do São Paulo. Domina pela direita, Luiz Fabiano. Ele deu um domínio, recuperou, voltou, deu um chapéu no João. Vai embora. O João ficou ficou sem pai nem mãe ali. Luiz Fabiano tentou ligação, ficou para Michel. Michel Bastos dominou. São Paulo aperta de novo. Busca o segundo gol. Abriu para Maicon. Maicon tabelou para Denilson. Ele prefere fazer ligação. Encontrou pela metade do campo. Primeira metade do caminho, Kleber Santana arrumou. Denilson pro Maicon, para Alan. Alan Kardec dominou na entrada da grande área. Perna direita pro gol. No peito do goleiro e a zaga protegeu. Olha, goleirão saiu no peito, aí a zaga protegeu. E o São Paulo apertou de novo, né? Apertou de novo. O São Paulo quase na marca de 20 voltas do ponteiro, etapa final. 1 pro São Paulo, 0 pro time do Criciúma, amigo torcedor. Ô Marcelo, tem vários internautas aqui, ó. Deixa eu ver aqui o Nadir, é homem ou mulher, Nadir? Bom, acho que é homem, né? Porque, bom, sei lá. Nadir tá perguntando aqui quando a seleção volta a jogar. Eu juro que eu não sei quando, viu, Nadir? Nadir tá ouvindo em Bauru. Alô, Nadir, um abraço! Que legal. O Nadir tá perguntando aqui quando a seleção... Você sabe quando a seleção joga, Marcelo? Dia 12 de novembro, Jarba, jogando em Istambul contra a Turquia. E também joga depois, na sequência, contra a Áustria, no dia 18 de novembro. Muito bem, você viu aqui? É, chamou, falou, cara. É, a gente não... Diria ele, o Claudino, não escapa nada. Ei, ali o Claudino. É frase do... O Júlio Del Bosque que falava, não sei se você... A galera da internet não tem, né, muito tempo assim, mas tem muita gente que... O Renatão de Itu, acho que sabe quem é. Júlio Del Bosque. Entrava a vinhetinha dele. Júlio Del Bosque, eu e a bola. Um verdadeiro caso de amor. Ah, Júlio Del Bosque. Nem sei se está vivo mais o Júlio, cara. Grande Júlio, uma figuraça. Trabalhei com ele na Super Tupi de São Paulo. Ei, Super Tupi. Até o nome perdeu a Tupi. Ei, como o rádio mudou, né? Aqui vai Sérgio jogando o time do Criciúma pela direita, amigo torcedor, campo de defesa. Eu lembrei do Aero Claudino falava... Bom, o Carlos Batista de Campinas, é ele, né? E o Aero Claudino, adivinha, todo mundo sabia quem fez o gol e estava adivinhando. Ei, Aero Claudino, um grande abraço. Aqui volta pela direita, posse de bola, volta com Criciúma. Sai jogando pela metade do campo, amigo torcedor. Placar de 1 pro São Paulo, 0 pro Criciúma. É o Campeonato Brasileiro para você, 32ª rodada. A Nina está me ouvindo também. Criciúma vai mudar aqui. Deixa eu ver quem é que está saindo. João Vitor está indo embora, número 7. Martinez, número 16. Eu achei que o Maicon ia embora, mas ele aos poucos está voltando aqui. Amigo torcedor, está tudo ok com o Maicon, jogador do time do São Paulo. Jogo tá parado aqui na direita. Mas como parou o jogo no segundo tempo também, né? Se bem que essa chuva tá estragando o espetáculo, né? E o São Paulo vai vencendo pelo placar de 1 a 0, amigo torcedor. O tempo vai passando. Você navegando e curtindo o futebol ao vivo. Vou girar o tempo e placar do aplicativo campeão do seu celular. 21, etapa final. Girando o placar. Campeonato Brasileiro, 32ª rodada. Vou girar o placar em nome de Girafas Itu, Lanches e Grelhados. Girafas Itu marca. Estádio Heriberto Wilson, aqui em Criciúma, Santa Catarina, com chuva. Criciúma 0, São Paulo 1. Cruzeiro vai vencendo, Botafogo 2-0. Futebol ao vivo. Oferecimento Burger King, Habib's e Ragazzo, Subway, Bookstore La Selva. São marcas consagradas do Road Shopping. O shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Road Shopping.
Tudo o que você precisa em um só lugar. Jarbas Duarte. Web Rádio Jarbas Duarte. O maior gol do Brasil. Brasil. Pois é, sou eu, tô aqui ó, pela rede FPI, comandando as emoções como a Tuba FM de Perdões. Lá vem outra vez, olha o Criciúma, dominou Souza, perna direita na bola, tirou pro gol, sai Rogério! Saiu o goleiro tricolor. O Souza por pouco no empate, hein? Aliás, por falar em Souza, o Souza deve entrar no lugar do Michael, que realmente não tem condição de continuar o jogo, saiu aqui manquitolando. Essa frase é muito usada lá em Cesário Grande. O cara tá manquitolando. Saiu mancando. Entra Souza. Souza tem uma outra oportunidade, uma responsabilidade a mais, portanto, no jogo aqui. Olha, o São Paulo vai vencendo pelo placar de 1-0. Maurinho vem. Maurinho passou pelo Álvaro. Maurinho passou pelo Alan. Perna direita na bola. Tentou a ligação para entrada da grande. Atirou longe. Foi fora. Jogo tá parado aqui na direita, campo de defesa. Alô, Paulo Serginho. Alô, Paulo Sérgio. Um abraço pra você. Alô, Renata Bonato. Roberto Oliveira também ouve. Alô, Rony. Rony Goulart, tá me ouvindo aqui, mandando um alô. A Sandra Amara também ligou. Alô, Silvinha. Alô, Sônia Bueno. Alô, Thaís Aranha. Abraço. Alô, Wagner Gomes. Alô, Vagnão, beleza? Alô, Yolanda Souza. Vem de novo, a posse de bola volta outra vez para o time do Criciúma. Na bola, dominou Martinez, perna direita, atirou pro gol, dominou na entrada da grande, atirou de no corpo. A zaga foi embora pela linha de fundo. O Souza ia entrar aqui, mas está tirando a camiseta. O Souza trocou a camisa, agora sim parece que vai entrar, né? Deram a camiseta errada pro cara, né? Será que não viram antes, meu? Vou falar uma coisa, hein? Pelo amor de Deus. O jogo tá parado aqui, tiro de meta pro time do São Paulo cobrar. O tempo vai passando. 25 voltas. Aproximamos da marca de 25 voltas do ponteiro da etapa final. Agora o Souza tá entrando com o número 5 e o Michael saiu. Acho que o Michael saiu chorando, rapaz. É, deve estar com muita dor. Alô, Vanusa! Vanusa Santos tá vindo aqui. Abraço para você, Vanusa. Alô, Tereza Gonçalves. A Suene Campos também manda alô. Tá ouvindo a minha transmissão. Roberta Scarlett. Alô, Raquel Fetal. Alô, Raquel. Alô, Paulo Guido. Navegando por aqui, ouvindo a minha transmissão. Vem Martinez, entrou agora do jogo. Movimenta pela metade do campo. Martinez entrou no lugar de João Vitor. Martinez escapou da marcação. Voltou para Giovanni. Chegou o Hudson no carrinho. Tocou essa bola para fora. Linha lateral. Arremesso manual. Vai ficar aqui para a cobrança de Martinez pela direita, campo de defesa. O tempo vai passando, amigo torcedor. Você navegando e curtindo o aplicativo esportivo mais ouvido no Brasil. Girando o placar, Campeonato Brasileiro. Futebol ao vivo. Oferecimento Clínica Odontológica Wells. Projeto Cari Zero, porque seu filho merece. Assista ao vídeo. O mundo te vê num clique. Criamos vídeos para as redes sociais. O que você quer que eles ouçam? Vem aí, Jarbas Duarte, a voz da internet. Pois é, sou eu. E aqui vem o Criciúma. Aperta a piredrita, lá vem Kleber Santana. Arrumou na entrada da grande área pro Souza. Dominou, vai fazer. Fez. Souza do Criciúma! Nem viu a cor da bola o Rogério Ceni. Souza, um atacante, empata o jogo, amigo torcedor em Criciúma. Souza, Souza! Era ver pelo lado direito do Eduardo, cruzou, tinha um 2 na frente. E aí o Souza apareceu primeiro, amigo torcedor. E existia um impedimento, né? Ele parou, pensou, o Souza voltou e botou pro fundo do gol. Empata o jogo, time da casa. É,
tem uma polêmica aí, gente. Será que estava impedido ou não? Mas independente disso, o árbitro da Paraíba mandou botar a bola no meio do campo. Empata o jogo, Criciúma, amigo torcedor em Santa Catarina. Para você que navega comigo às quartas e aos domingos. Souza não perdoa a marca. Olha o hino do Criciúma aí para fazer a festa com esse torcedor. Diria Edson Braga, tá na andar de cima. Como é bonito esse hino. Lembrando os heróis do passado, que escreveram seus nomes na escola. Alô, Renato Oliveira. Tricolor é destinado. Isso é hino de verdade, né? Fala a verdade. A 0 para o time do Criciúma. Aqui voltou o time do Criciúma de novo. Apareceu pela direita o time do Criciúma com a tentativa de Fábio. São Paulo pegou o rebote. Lá vem o tricolor. Aperta pela metade do campo. Michel tocou na bola, caminhou de novo. A ligação foi para Souza. Souza, número 5 do time do São Paulo, aperta. Vem da esquerda para a direita. Abre para a tentativa de Hudson. Hudson caminha, empurra além na metade do campo. Lateral do time do São Paulo. Arrumou. Michel Bastos para o Souza. Dominou. Vem tricolor de novo pela direita. Para o Luiz. Joilson chegou para meter a taça na bola. Paulo Baier pegou o rebote. Olha o Criciúma na resposta. Apareceu Souza para fazer o combate, para proteger a bola. Aqui na direita, amigo torcedor. Campo de defesa, amigo torcedor, você navegando e curtindo o futebol ao vivo. Passados 27, quase 28. Girando o placar. Campeonato Brasileiro aqui em Santa Catarina. Criciúma 1, São Paulo 1. Futebol ao vivo. Oferecimento Clínica Odontológica Wells. Projeto Cari Zero, porque seu filho merece. Assista ao vídeo. O mundo te vê num clique. Criamos vídeos para as redes sociais. O que você quer que eles ouçam? Vem aí, Jarbas Duarte, a voz da internet. Pois é, sou eu. Tô aqui, ó, pela rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios à internet. O Álvaro leva o amarelinho, portanto, amigo torcedor. Aqui vai sair jogando pela direita, amigo torcedor, outra vez o time do São Paulo. Que vai empatando com o Criciúma, placar de 1-1 aqui em Santa Catarina, amigo torcedor. Para você que navega, para você que curte a nossa transmissão pela rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios da internet. Vários torcedores aqui do time do Palmeiras dizendo que o Palmeiras joga daqui a pouco, 8 da noite. Vadir Morello, que é tio da Nathalie, está navegando aqui também. Apareceu aqui no Face com a foto de um peixão. Você tem novidade para o Vadir Morello que torce para o Palmeiras aqui, Marcelo? Tem uma novidade sim, Jarbas. Um garoto que pertence ao Juventus e está emprestado ao Palmeiras, que é o Fernandinho, foi relacionado para esse jogo de logo mais contra o Bahia. Nós desejamos boa sorte ao Fernandinho. É um garoto que promete muito. E quem sabe se firme aí no Palmeiras. Ah, com certeza, vamos torcer aqui, né? E tem gol na Vila, Internacional 1, Santos 1, Internacional 2 lá na Vila. Aqui pela direita, aparece movimentando pela metade do campo outra vez, amigo torcedor. Outra vez, aqui a tentativa de bola, o desvio. Ela foi pela linha lateral, não partiu de meta, né? Vai embora pela linha de fundo. O jogo tá parado aqui, amigo torcedor, é tiro de meta. Alô, Odair, me ouvindo em Ribeirão Preto. Um abraço, Odair, que legal, rapaz, obrigado pela audiência. O Odair tá dizendo aqui que ele estava no Pinguim tomando um chope. Ele viu que o São Paulo tava jogando e falou, peraí. Escreveu aqui. Jarbas, eu tava tomando um chupa aqui no Pinguim. Falei, meu, São Paulo tá jogando. Vou pro aplicativo do Jarbas. Tá me ouvindo lá dentro do Pinguim, Ribeirão Preto. Um abraço, Odair. Você dá o nome da rapaziada que tá na mesa com você. Que não é possível. Você tá sozinho numa mesa do Pinguim, né? Um abraço pra você, Odair, obrigado pela audiência. Olha que legal. A mobilidade do aplicativo faz isso, né? Na mesa de um bar, que é um super bar, né? Falar que o Pinguim é um bar é sacanagem, seu Jarbas. Lá em Ribeirão Preto, o Dair tá ligado. São Paulo vai mudar já já. Luiz Fabiano, portanto, que jogou muito mal no jogo, né? Alteração do São Paulo, amigo torcedor. O São Paulo que volta a fazer uma alteração, amigo torcedor. Estamos com quase 30 voltas do ponteiro da etapa final. 1-1 é o placar, amigo torcedor.
Alô, Jota Sampaio, tá me ouvindo na Baixada Santista? Um abraço, Jotinha. Terri Baroni também tá ouvindo. Alô, Terezinha Minelli. Um abraço pra você, Terezinha. O jogo tá parado aqui pela direita, campo de defesa. São Paulo que aos poucos vai ter que segurar de todo jeito, né? O Criciúma, senão... O jogo está parado, o Denilson atingiu o Luca com 32 voltas. O tempo vai passando, amigo torcedor. Souza está na entrada da grande área, chance do São Paulo, amigo torcedor. Juílson e Fábio lá. A cobrança de falta para o Criciúma cobrar. Autoriza o árbitro, quase 33. Torcedor no clima de expectativa. Luca na bola, perna direita para a entrada da grande área. Tirou pro gol, Rogério. Segura o goleiro, tricolor, segura e não larga. Daqui a pouco tem Palmeiras, hein? Marcelo falou aqui de uma novidade. O jogo é contra o Bahia, né, Marcelo? Né? Isso, Jarba. Joga logo mais às 20 horas. Não está errado, não. 20 horas contra o Bahia. E sabe por que isso? Por causa da Fórmula 1, Jarba. Aí o canal Sport TV está passando a Fórmula 1. Por esse motivo, o jogo um pouco mais tarde. O jogo do Verdão. E o torcedor espera, né? Fazer o quê? Corre e senta. Jogo está parado aqui pela direita, Cruzeiro 2, Botafogo 0. Cruzeiro vai faturando lá o jogo. O Internacional vai vencendo o Santos 2-1, o Sport vai vencendo o Figueirense. Os outros jogos completando essa rodada da temporada 2014 do Campeonato Brasileiro. Luca, apertou Luca, dominou, foi ao fundo. Cruza para a entrada da grande área, tirou para o Souza, subiu o Edson. Meteu a testa na bola, Livinha, tira o perigo da entrada da grande área. Fez a finta, perna direita, tirou para o gol. Longe do gol. Longe do gol, foi fora. Tiro de meta, amigo torcedor, para você que navega comigo. Navegando e curtindo o futebol ao vivo. Amigo torcedor, vou girar o tempo e o placar do aplicativo esportivo mais ouvido no Brasil. É o placar do futebol ao vivo. Girando o placar. Campeonato Brasileiro, Michel Bastos está indo embora. Oswaldo em campo. Oswaldo 17 está em campo. Aqui em Criciúma, o São Paulo vai empatando com o Criciúma, placar de 1-1. 32ª rodada, girando o placar em números, girafas e tu, lances e grelhados. Futebol ao vivo, oferecimento, o Boticário, Supermercado Dia, Auto Posto Shell, Loterias da Caixa. São marcas consagradas do Road Shopping. O shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Road Shopping. Tudo o que você precisa em um só lugar. Aqui. Futebol. Jarbas Duarte. Web Rádio. Jarbas Duarte. O maior gol do Brasil. Brasil. Pois é, sou eu. Tô aqui, ó, pela rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios da internet. JD Esportes Mato Grosso, Web Rádio Moca, Clube Web.net, Galera Gol, ST Esporte, Matube FM de Perdões. Lá vem o Souza. Souza dominou na entrada da grande área. Souza escapou do Rogério, escorregou, tirou pro gol. Oh, oh, oh. Parou aí, opa. Parou aí, gente. Rogério saiu na velocidade aqui para tentar salvar a pátria e escorregou. Escorregou por pouco, hein? Em vez de botar a testa na bola, foi de peito o Souza. Ainda bem que o árbitro já tinha parado o jogo para apontar a irregularidade. Jogo está parado, amigo torcedor. Outra vez aqui pela direita. Jogo está parado para você que navega e curte o futebol ao vivo. Tempo vai passando, amigo torcedor. Estamos caminhando já para o finalzinho do jogo. Alô, Marco Binato. Alô, Adilson. Um abraço para Ana Paula Bastos, também ligada aqui na minha transmissão. Alô, Thomas. Alô, Afanásio Zazade. Afanásio está ouvindo a minha transmissão. Um abraço, Afanásio. Afanásio está irritado com esse governo aí, né? Chuta o pau da barraca aqui. Grande Afanásio. Vem aqui pela direita, posse de bola, vai saindo, amigo torcedor, finalzinho do jogo. Criciúma 1, São Paulo 1, é o Campeonato Brasileiro para você.
Lá vem o São Paulo. Allan Kardec dominou pro São Paulo. E agora tricolor. Allan dominou. Fintou primeiro. Fintou segundo. Perna direita pro gol. Fora. Não, Allan. Por que você não passou pro Oswaldo, filho? Pelo amor de Deus. Kardec bateu fraco, né? Ficou nas mãos do goleiro Bruno. Um bom lance, hein? O jogo tá parado aqui pela direita. Alô, Paulo Florentino. Tá ligado. Criciúma aperta pela metade do campo. Navio Souza empurra para Martinez. Dominou Martinez. Dominou. Perna direita na bola de novo. Rogério. Segura o goleiro. Tricolor, amigo torcedor. O tempo vai passando. Você vai ouvir a marca de 40 voltas do ponteiro. Etapa final. 1-1. Denilson dominou outra vez para o São Paulo pela direita, levantamento para a entrada da grande área, subiu, Allan testou para o gol, vai fazer, fez! Kardec do São Paulo, gol, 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 tricolor! Gol, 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 gol do São Paulo em Criciúma! Allan Kardec! Allan Kardec não perdoa a marca! Desempata o jogo, amigo torcedor em Criciúma! Allan Kardec muda a história do jogo! Allan Kardec desempata o jogo, meteu a testa na bola pro fundo do gol, ele foi de elevador, o resto foi de escada. Por isso, atacante tricolor chegou primeiro na bola. É o segundo do São Paulo, São Paulo 2, Criciúma 1, aqui no Heriberto Rilse. A torcida tricolor daqui, ó, o meu enviado tá no meio da galera. É o torcedor tricolor, amigo torcedor ligado na minha transmissão. São Paulo, São Paulo 2, Criciúma 1. Girando o placar do Campeonato Brasileiro temporada 2014. Girando o placar do aplicativo mais ouvido no Brasil. 40, etapa final. Girando o placar do planeta futebol. Girando o placar em nome de Girafas e Tu, lanches e grelhados, Girafas e Tu, gira o placar, amigo torcedor. 32ª rodada da temporada 2014, aqui em Criciúma, Santa Catarina, São Paulo 2, Criciúma 1. Futebol ao vivo, oferecimento Segal, a peça original do seu automóvel. Anglo e Tu, porque tudo começa na sala de aula. Aqui. Futebol. Não mude de sintonia. O que você gosta de ouvir? Jamais. O narrador esportivo que transmite emoção. Brasil. Pois é, sou eu. Aqui pela rede FPI. No Dial, Mactube FM de Perdões, retransmitir o meu som. E mais 38 web rádios só da internet, né? Rádios que retransmitem o nosso som só pela internet na rede FPI. O comando é na radiofutebolvivo.com.br. Alô, Edgar, tá ouvindo a minha transmissão em São José do Rio Preto. Hoje tem um bom audiência em Ribeirão, hein? Adriana Ribeiro tá ligada. Alô, Adri! Abraço pro Alex Júnior. Abraço também, Alex. Obrigado pelas palavras aí, cara. Um abraço. Alô, Natália Criato. Alô, Graziela. Graziela Salgado também tá ligada. Claudinho também mandou um alô aqui. Tô ouvindo aqui, rapaz. Diabo, estou te ouvindo desde o começo. Um abraço, Cláudio. Cláudio Ribeiro navega também aqui pelo nosso aplicativo. Tô sentindo aqui muita gente pelo aplicativo ouvindo, gente. Que legal, hein? Poucas manifestações aqui pelo site, né?
Aliás, a mobilidade melhorou muito, né? Isso é todo mundo no aplicativo. O jogo está parado aqui, o São Paulo tem a posse de bola, o tempo vai passando, estamos no finalzinho do jogo. 42,5 quase. Faltando muito pouco para o encerramento do jogo, amigo torcedor aqui em Criciúma. São Paulo 2. O meu enviado está no meio da galera tricolor. Olha, vamos. Diabos, tudo no meio do batuque aqui. Deixa eu ver, abre o som aí, cara. Abre o som. É o gol tricolor, amigo torcedor. Placar é de 2-1. Puxa vida, hein? Placar de 2-1. Quero ouvir esse batuque do São Paulo aí. Me mandou aqui um WhatsApp. Cadê o barulho? Deixa eu ouvir isso aí, cara. É a torcida tricolor. Onde é isso, cara? Mas não importa. Eu quero ouvir esse som. Isso que bate no meu coração é o sentimento. Especialmente para você, Luiz Cremonese. Que beleza! É a torcida tricolor, amigo torcedor, navegando e curtindo o futebol ao vivo. Aliás, por falar em Luiz Cremonese, Luiz falou que um pouco do impeachment. Luiz, obrigado pela sua participação, cara. Ok, Jarbas Duarte, meu boa noite a todos, parabéns pela transmissão, foi excelente, obrigado aos ouvintes aí sempre ligando e questionando e querendo cada vez saber mais, e nós estamos aí para isso, né? Afinal, com esse grupo de ouvintes aí imenso, chegando aí a 4 milhões de ouvintes, é uma loucura, né? Nós temos que realmente propagar e difundir a cultura, e parabéns para você, Jarbas Duarte, que é o mentor, né, de toda essa esse roteiro, você que planeja tudo isso, que pensa demais na população. Parabéns pelo trabalho social que você vem desenvolvendo através do rádio. Grande abraço a todos, obrigado, excelente semana e até quarta, se Deus quiser e ele há de querer, né, Jarbas? Este, com a vitória São Paulina para você, Luiz. Obrigado pela participação, doutor Luiz Cremonese. São Paulino ligado aqui na minha transmissão. Você viu, entrou pelo WhatsApp. Nós não estamos fracos, não, você viu? Vai acabar o jogo, amigo torcedor. Tempo regulamentar esgotado. Aqui volta o São Paulo. Gasta o tempo, gasta o jogo. 2-1 a placar. Vai vencendo o São Paulo. O tricolor Morumbi. Vamos colocar o hino do São Paulo aí já pra gente encerrar. O Gizão já olhou pro cronômetro umas duas, três vezes. Tá na hora de acabar o jogo. São Paulo 2, Criciúma 1. Salve o tricolor paulista, amado clube brasileiro. 46, o além do tempo, amigo torcedor. Vai acabar o jogo. Acabou na Vila, Santos 1, Internacional 2. O Santos perdeu para o Inter, joga a quarta pela Copa do Brasil contra o Cruzeiro de novo. Muito bem, amigo torcedor, é o finalzinho do jogo. Acabou o hino de repente, vão de novo. Opa, quem manda aqui sou eu, coloca aí de novo. Quem manda aqui? Placar, amigo torcedor, de 2 para o São Paulo, Criciúma 1. Salve o tricolor paulista. Abraço para você, William Florano. Obrigado, cara, pela companhia também, mais uma vez. William Florano em Botucatu, vindo a minha transmissão. Você tá pelo aplicativo, né? Aí em Botucatu você comprou um smartphone bonitão, né? Finalzinho do jogo, o árbitro. Olha pro cronômetro. Vai, o quê? 5 minutos de acréscimo? Ah, você tá de sacanagem comigo, né? Não, pera aí, ô juiz. Eu não vou narrar. 5 minutos de acréscimo? Tudo bem que a chuva atrapalhou bastante, mas aí é demais, hein? Ben Denilson, vem São Paulo pela direita, pintou mais um gol, arrumou da esquerda pra direita, boa bola pro Denilson, perna direita, tirou pro gol, foi fora! Ô louco, filho. Denilson! Pelo amor de Deus, cara, perder um gol assim é inacreditável, né? O São Paulo fez tudo o que pôde para chegar na cara do gol e aí o cara me dá uma dessa. Pelo amor de Deus. Finalzinho do jogo, amigo torcedor. Para você que navega comigo pela rede FPI. Alô, Mauro Bene, tá me ouvindo? Alô, Mauro. Alô, Terezinha. Alô, doutor Carlos, um abraço. Grande Carlão tá ouvindo aqui. Carlos Henrique.
professor do ângulo, tá ligado aqui na minha transmissão. Grande Carlos Henrique Aldebrecht. O Carlos, não sabia que seu sobrenome era Aldebrecht. Não é Aldebrecht já, mas é Albrecht. Ah, é Carlos Henrique, meu amigo. Abraço, Carlão. Sobrenome é difícil, hein? Joga pela direita, posse de bola. Olha o São Paulo, vem de novo. Linha de fundo, levantou para a entrada da grande área. Caiu, levantou. Apareceu a zaga do Cristiúma, tenta tirar o perigo da entrada da grande área. Aqui pela direita, amigo torcedor, campo de defesa. Para você que navega e curte o futebol ao vivo. Tá em Indaiatuba, o Carlão me ouvindo. Um abraço, Carlão. Legal, cara. Volta pela direita o Cristiúma. Insiste, mas a coisa tá meio difícil, né? Tempo vai passando, amigo torcedor. Vamos a 49. O Criciúma apertou com o Souza. O Souza do Criciúma agora toca na bola, caminha pela direita. Abre para Maurinho. Maurinho dominou, escapou da marcação, passou do primeiro, passou do segundo, botou pela ponta direita com força demais. Mas ela acabou dizendo na zaga São Paulina. Maurinho cobrou lateral, empurra pela ponta esquerda, além da metade do campo, abre para Kleber. Kleber Santana tocou na bola, caminhou e arrumou para o Paulo. Paulo Baier vem para a ligação. Tabela foi solta de novo pela direita. A ligação fica além da metade do campo. Tabela foi solta de novo, além da metade do campo, lá vem o São Paulo, com dificuldade empurrou na esquerda para a tentativa. Martinez pegou para o time do Criciúma, a tabela foi solta, Martinez recuperou, pediu um pouco mais à frente o Souza. Kleber Santana pela ponta direita, preferiu, voltou, apareceu para a tentativa de bola, Luca dominou, vai para o levantamento de bola, acabou ficando no time do São Paulo cobrar. Acaba portanto em Minas, Botafogo 1, Cruzeiro 2, 2-1 para o time do Cruzeiro, 5 pontos à frente do São Paulo. E aí, cada vez mais perto do título da temporada 2014, o Cruzeiro, que venceu mais uma. E o São Paulo aqui vai vencendo o Criciúma, amigo torcedor. Alô, Edemar Adozé, que está em São Paulo, me ouvindo. Um abraço, Edemar. Volta pela metade do campo de novo o time do São Paulo. Bola com a tentativa de Ganso. Michel Bastos passou da bola. O Oswaldo pede lá no corredor central. Estamos no finalzinho. 49. Tempo regulamentar esgotado de novo. E no tricolor. Kleber Santana recuperou para o time do Criciúma. Sai Rogério. Vitória tricolor, amigo torcedor. Salve o tricolor paulista. Amado clube brasileiro. 2 para o São Paulo, 1 para o time do Criciúma. O árbitro olhou para o cronômetro. Vai acabar, amigo torcedor, o jogo. A diferença é de 5 pontos para o Cruzeiro. Tem mais quantas rodadas, Marcelo? 6? Tem mais 6 rodadas para encerrar, portanto, a temporada 2014 do Campeonato Brasileiro. Criciúma vem da esquerda para a direita, amigo torcedor, navegando e curtindo a minha transmissão. Alô, Eduardo! Eduardo Luiz, o Ligeirinho, está aqui ouvindo. Um abraço para você, Edu! Eduardo Luiz, o Ligeirinho, lembra do Edu? Eduardo Luiz, o Ligeirinho, ligado! Aqui volta o São Paulo de novo pela direita. Vai acabar o jogo, amigo torcedor. O árbitro vai pedir a bola, vai acabar no Heriberto Rios, apitou Xizão. Acaba o jogo, vence o São Paulo. Deixa eu pegar também um boa noite do Marcelo Santos. Esteve conosco na Jornada Esportiva. Obrigado, Marcelo. Um abraço e até o meio de semana. Legal, Jarbas. Abraço a você, ao ouvinte que ficou ligado em mais uma transmissão esportiva da Rede FPI. Nós voltamos numa próxima oportunidade. Até lá. Um abraço, Marcelo. Obrigado mais uma vez. Marcelo Santos, da Web Rádio Moca. Bem, então é assim. Obrigado você que esteve comigo aqui na nossa Jornada Esportiva desse final de semana. Estivemos ontem com o empate do Corinthians, 2-2 contra o Curitiba, e hoje o São Paulo vencendo o Criciúma pelo placar de 2-1, completando a 32ª rodada da temporada. O Cruzeiro venceu o Botafogo, o Inter venceu o Santos, e daqui a pouquinho teremos Atlético do Paraná e Atlético Mineiro, Flamengo e Chapecoense, Bahia e Palmeiras completando a 32ª rodada. Um abraço para você do tamanho do Brasil. Vem vindo aí, Nilson Ribeiro. É isso aí, Jarbas Duarte. Até a próxima jornada. Não mude de sintonia. Aqui toca. O que você gosta de ouvir. Jornada Esportiva ao vivo, às quartas e aos domingos, no futebol pela internet.com.br.